de julgamento da primeira turma. Aprovação da ata, Rafaela. Temos atas a ser aprovadas? Não, doutor. As atas foram aprovadas na quarta-feira. Então, com a palavra, secretária. A 74ª sessão telepresencial de julgamento da primeira turma pelo excelentíssimo senhor desembargador-presidente José Marcelo Vieira de Carvalho e com a participação dos excelentíssimos senhores desembargador Pedro Inácio da Silva, desembargador João Luiz de Arruda Alencar e da juíza convocada Carolina Bertrand Oliveira, com a excelentíssima senhora procuradora representante do Ministério Público do Trabalho, M. Carla Pereira Cruz da Silva. Os processos serão apregoados à vista e na sequência constante no link disponibilizado no dispositivo de captura. Havendo necessidade de compartilhamento de documentos na sala de reunião, é necessária autorização prévia do colegiado para fazê-lo. Por questões técnicas, solicita-se aos senhores advogados que não estejam fazendo uso da palavra que deixem câmera e microfone desativados. Lembramos ainda que a sessão está sendo transmitida ao vivo no canal do YouTube do TRT da 19ª Região. Doutor Marcelo, tem um pedido de preferência de uma gestante da doutora Gleice. Então, nós vamos iniciar pelo 12 da ordem. Ele é um dos últimos com microfone. É o 12 da ordem. É o recurso ordinário número 448/76 do ano de 2019. É o 12 da ordem, recurso ordinário número 448/76, relator desembargador João Mito de Arruda Alencar. É recorrente Fábio Silva Pereira e recorridos é Nossa Refrigerantes e Solar BR Participações. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamante recorrente, advogada Gleice Leandro Silva. É o 12 da ordem, recurso ordinário número 448/76. Senhor presidente, antes de começar a sustentação, eu vou pedir Oi. para sair aqui da sessão, vou assinar um documento aqui do tribunal aqui embaixo e um minuto eu volto. O motorista. Tranquilo. Quer que aguarde? Doutora Gris, você está na sessão já, Rafaela? Ela Essa do está. né? Não entendi, Você deve doutor estar João. ouvindo, né? Deve estar ouvindo, né? E apenas eu Ele vou falou, aqui ele. explicar. Bom dia, doutor Marcelo. Já estou presente à sessão, Bom ouço dia, e doutor escuto Gleice. todas. Você possa antecipar aqui a conclusão do voto? Claro, claro, João, claro. A proposição inicial de voto nosso é no sentido de conhecer do recurso obreiro e no mérito dar-lhe parcial provimento para afastar a condenação na obrigação de pagar honorário locatício de sucumbência, conforme deferido na sentença. É a nossa posição inicial de voto, mas fico para a disposição para ouvir os advogados e também a ponderação dos colegas. Doutora Gleice, com essa proposta de voto, satisfaz a Vossa Excelência? Eu gostaria da palavra para a sustentação, doutor Marcelo, por Com a gentileza. palavra, doutora, por gentileza. Inicialmente, bom dia a todos. Renovo aqui os cumprimentos ao excelentíssimo presidente, doutor Marcelo, a quem tenho muito apreço. Sempre que estou aí na cidade de Maceió, sou muito bem tratada, não só nessa turma, como por todos os membros do tribunal. Em razão da antecipação da proposta de voto do ilustre desembargador relator, doutor João, a ponderação aqui na sustentação oral vai se direcionar no que diz respeito ao intervalo destinado ao repouso e alimentação do trabalhador, em que pese a validade dos cartões de ponto, né, deferida na primeira instância e aqui confirmada em sede do tribunal, entende a parte que, apesar de haver as pré-assinalações nos controles de jornada do reclamante, a prova testemunhal que foi levada a juízo pelo o trabalhador, a testemunha senhora S. Melo, afirmou em seu depoimento que, em que pese haver o intuito de assinalação de 1 hora de intervalo, na prática, por pressão dos líderes, né, dos superiores representantes da empresa, apenas era efetivamente gozado cerca de 15 minutos. Então, entendemos que, apesar de haver a pré-assinalação, a realidade vivenciada pelo trabalhador se sobrepõe à prova documental trazida aos autos pela reclamada, pelo que pedimos o provimento do recurso ordinário obreiro, no sentido de afastar a validade do controle de jornada no que diz respeito ao intervalo e às pré-assinalações do cartão de ponto. São essas as ponderações, eu agradeço.
Pois bem. Doutor João? Ah, pronto, já te liguei, liguei o microfone. O cerne do mérito do recurso, um também o ponto talvez mais relevante que a advogada trouxe foi a questão da jornada de trabalho, onde o reclamante inicial argumentou que fazia jornada diferente daquela que está prevista nos cartões e que, inclusive, fala da invalidade dos cartões de ponto que foram trazidos pela empresa. Claro que, a partir do momento em que houve a impugnação, o reclamante passou a ter o ônus de demonstrar a inidoneidade, vamos dizer assim, dos prejuízos de ponto. E, na nossa ótica, ele não se desincumbiu desse ônus, né? Não, nessa linha tem-se que não prosperam as assertivas autorais de que aqueles registros tenham sido manipulados ou de que era normal o funcionário fazer atividades antes do registro de jornada e depois do registro. Haja visto que alguns registros indicam a anotação de horário antes das 17 ou após a 1h20, por exemplo, onde a jornada é reconhecida normalmente na defesa da própria reclamação. Ademais, em vários cartões há incluído anotação de atraso, em alguns dias superior a uma hora, como seria, por exemplo, nos dias 10 e 11 de maio de 2017, o que fortalece a tese empresarial de que eventual abono em sua jornada era compensado. Do outro lado, a única testemunha apresentada pelo obreiro reconheceu em audiência que o ponto era biométrico. O horário marcado era o real, igual ao horário que estava sendo marcado efetivamente da saída ou chegada. Vale dizer, a prova oral ratifica a tese da defesa quanto à gravidade da jornada de trabalho, mediada nos cartões de ponto. Ademais, o cotejo entre os referidos registros e os contra-cheques demonstra o pagamento ou a compensação do abuso suplementar. Quanto à suposta supressão de intervalo, é certo que os aludidos registros contêm pré-assinalação. Ao passo que, muito embora a testemunha do autor tenha prestado depoimento de que o intervalo ser menor do que 1 hora por dia, não se pode deixar de considerar a prova oral produzida pela empresa em sentido diametralmente oposto. Senão, confira-se que, conforme dizia a testemunha, que os auxiliares tinham intervalo de 1 hora. Em 2014 e 2017, já havia uma média de 5 auxiliares de disposição, que o intervalo, em regra, era usufruído simultaneamente. Ou seja, a prova produzida pelo autor não é suficientemente robusta para elibir a credibilidade do registro de ponto, inclusive quanto ao gozo do regular intervalo da jornada. Daí porque o magistrado de origem, ao meu ver, com acerto, julgou improcedente os pleitos relacionados à jornada de trabalho. É a nossa manifestação em relação a esse aspecto. Outra questão de respeitar a natureza jurídica do auxílio alimentação, que também estamos mantendo a sentença, que não reconheceu essa natureza de auxílio alimentação, né? Com norma salarial. Porque há uma cláusula coletiva que estabelece justamente a sua não feição remuneratória. Em relação à sua sucumbência, sim, aqui estamos considerando o seu reclamante beneficiário de justiça gratuita, excluindo a condenação quanto ao pagamento do honorário docatista, conforme determinado na sentença. Então, é o nosso voto nesse sentido, apenas reformando parcialmente para afastar a condenação em honorário docatista e sucumbência do recorrente. É o nosso voto inicial. Doutora Carolina? Eu acho que Assento. a Carolina está com problema de áudio, mas ela gesticulou um ok. Então, Pronto. doutora Carolina, acompanha? Eu acompanho também. Seu microfone está desativado, doutor. Doutora Gleice, Liga, quando quando é que funciona. nasce, doutora Gleice? Doutor Marcelo, a previsão é a partir de abril do Muito bem. 2021, permitindo Deus. Vai permitir, sim. Então, unânime. Estou reclusa, não estou indo Faz muito bem. às viagens, Faz né? muito bem. Estava em Maceió, Natal, para essas preparações, mas aí agora, em razão da gestação, né, um pouco mais Tem cuidadosa. que cuidar dos dois. Vamos ao próximo. O próximo é o 6 da ordem, é o primeiro com microfone.
É o 6 da ordem, é o recurso ordinário número 514, dígito 29. Recurso ordinário número 314, dígito 29. Relator desembargador João Leite de Alencar. Recorrente é Ulisses da Silva. E recorrida são Companhia Açucareira Central Sumaúva, Companhia Açucareira Usina Capricho, Empaz Engenharia e Projetos, Império Industrial Comercial, e Parapuá Agroindustrial, Emenda Agroindustrial. Inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Vladimir Vieira da Silva. É o 6 da ordem, recurso ordinário número 314, dígito 29. Presidente, eu faço uma singela interrupção para fazer um pedido de esclarecimento, só para confirmar a praxe do tribunal. O meu processo, ele está em sigilo, e só queria confirmar com a data de sustentação e se ele será o último da pauta. É o 320. Necessariamente, por estar em sigilo, doutor Yuri, ele não é o último da pauta, não. Ele segue a ordem das inscrições. Não é isso, Rafaela? Eu disponibilizei no link a sequência que o processo vai ser julgado. É que quando eu... Sim, e por ser segredo, ele não é o último, não. Ele segue a linha de inscrição, a ordem de inscrição. Na verdade, só tem um segredo que é o último dele. Esse dele não é o último, porque é um agravo de petição, doutor Marcelo. O segredo tinha sido decorrente da matéria da fase de conhecimento. Como é um agravo de petição na execução, eu coloquei ele na ordem em que foram feitas as inscrições. Doutor Yuri, eu vou colocar as explicações em que o processo vai ser apregoado. Eu atendo, agradeço e já peço desculpa pela interrupção. Sem problema nenhum, doutor. Da pauta, é o 314, né, doutor Vladimir, está escrito e está presente para fazer a sustentação, não é isso? Perfeito. Doutor João. Bom dia. Quer antecipar, doutor João, aí a conclusão? Bom dia, doutor Vladimir. Bom dia a todos. Está sem áudio, doutor João. Eu vou antecipar porque também até satisfaça o interesse. Certo. Conhecendo o recurso ordinário, no mérito, dar-lhe parcial provimento para reformar a decisão do primeiro grau, para que as listas consortes, Companhia Açucareira Central Suma Uma, Iberia Industrial e Comercial Limitada, Penedo Agro Industrial, Parapuã Agro Industrial S.A., Toledo Empreendimentos e Participação Limitada, e Epasa Engenharia e Projeto S.A., sejam condenadas a responder solidariamente pelos créditos resultantes da presente reclamatória trabalhista, bem como para acrescer à condenação o ressarcimento das contribuições sindicais mensais retidas da remuneração do reclamante, de acordo com os valores constantes na ficha financeira de lei 2900F5B2 a 8C46B7, para determinando ainda a retificação dos cálculos de liquidação do GDS a serem realizados com base nos valores das parcelas remuneratórias constantes na ficha financeira de ID 2900F5B2 a 8C46B7, e que a correspondência do crédito rubreiro seja inicialmente realizada pela TR até a final definição do índice aplicável pelo STF, quando então deverão ser executadas as diferenças remanescentes, se houver, caso a Suprema Corte entenda aplicável o IPCA ou outro índice, e em sendo definida a correção pela TR, deverá ser considerada quitada a dívida. Claro, você paga atualizada pela TR se o Supremo não aplicar outro índice. Custas majoradas para R$ 1.200, calculados o valor de R$ 60 mil, habitar a condenação para fins meramente fiscais. É a nossa proposição inicial de voto. Doutor Vladimir, atende a Vossa Excelência? Não, Excelência, tem outros pontos que eu vou sustentar então, rapidamente. Então, com a palavra, por gentileza. Doutor João, só um momentinho, doutor Vladimir. Na ementa, ao final aqui tem agravo não provido. Eu não sei se esse agravo se refere a uma súmula que o senhor está fazendo referência, a súmula 25 do STF. Não, peraí, rapaz. Essa ementa está equivocada. Não tem nada a ver com esse agravo. Infelizmente, estou vendo aqui que. Não, mas depois, quando for publicar o. Aí a gente faz outra ementa. Ok. Essa ementa realmente. Desconsidere essa ementa. Tranquilo. Doutor Vladimir, com a palavra, por gentileza, doutor. Ministro presidente, doutor Marcelo Vieira, em nome do qual cumprimento os demais membros desta turma, membro do Ministério Público, servidores, advogados e advogadas e demais presentes.
Primeiramente, tem um ponto aqui do FGTS, que pelo relatório, diz que é para fazer o cálculo do FGTS considerando as fichas financeiras de tais e tais. Só que nós estamos aqui questionando dois pontos em relação ao FGTS. Um é que não foram calculados sobre o TRCT, sobre as verbas rescisórias, não consta os cálculos nesse sentido. Outro ponto, quanto à questão da indenização do FGTS do período, desta vez, a vara lá, inclusive, ela mandava calcular todas as competências e deduzir as eventualmente recolhidas. Inclusive, isso acontecia aquela questão que eu sempre disse, você corrige pela TR e tira TR mais 1% ao mês, isso tivemos uma ampla discussão com o doutor João em outro processo. Nesse caso, o juiz, não, ele determinou que fosse calculado especificamente as competências de acordo com os pedidos, ou seja, as competências elencadas. Só que a vara, e ele diz assim, deduzida as eventuais pagas. Entendemos que essas eventuais pagas em relação às que estão sendo indenizadas. Como as indenizadas estão sendo pagas em sua integralidade, que não foram recolhidas, no caso, teria, essa dedução não pode existir, que são competências que foram recolhidas e a quais nós não pedimos a indenização. Então, teria essa correção ser realizada nos cálculos de liquidação, ou seja, manter o cálculo que foi feito lá pela vara e somente excluir a dedução dos valores pagos, somente isso. Esses são os dois pontos em relação ao FGTS. A outra questão que nós colocamos é a questão do dano moral. Infelizmente, nós temos a súmula 01, mas nós vemos demonstrando aí nossa causa de pedir, no recurso, elencando várias situações contra essa questão do prejuízo causado. E nós estamos diante de uma pessoa de mais de 60 anos que não tem mais competitividade de ingressar no mercado de trabalho. Nós sabemos que o mercado de trabalho está até ruim, péssimo para os jovens, imagine para uma pessoa, né, que tem gastos. Pessoa depois de 60 anos, naturalmente, nós estamos no ciclo final da vida, temos gastos maiores com medicamentos, eu passo por essa situação e outros na mesma faixa etária sabem disso. Então, são, vamos aí, as razões que esse FGTS era importante para o recorrente. Por quê? Isso é uma reserva, uma das poucas reservas que o trabalhador que possui uma remuneração pequena, é uma poupança que ele faz durante anos, que é primordial nesse momento final da resilição contratual, bem como na questão da sobrevivência. Então, combinamos aí com o melhor entendimento quanto a essa súmula 01, entendemos que esses fundamentos que nós estamos trazendo, eles são importantes nesse sentido de demonstrar que realmente há um prejuízo, lembrando que o FGTS, a cada mês, ele constitui um patrimônio do trabalhador. Ele, se ele quiser, ele pode até lançar isso, a declaração de imposto de renda, como direitos, porque aquilo ali é irrenunciável, é intransferível, é tudo um patrimônio que não foi cumprido no decorrer do tempo pelo empregador. A outra questão que nós colocamos aí é a questão da súmula do 467 da indenização sobre o FGTS não recolhido. O juízo dessa vara, nas outras ações que ele negou a multa do 467, ele alegou ele sempre alegava que a empresa ela fez a defesa especificamente no ponto, apesar que nós sempre debatemos no ponto seguinte, você só tem uma forma de comprovar a adimplência do FGTS. Apresentar as guias de recolhimento e o valor na conta. Não existe outra defesa fora isso, porque estamos diante de obrigações de tratos sucessivos previstos no artigo 13 da Lei 8.036. Ou pagou ou não pagou. Só que dessa vez, para nossa sorte, o juiz ele já tomou uma outra forma de posicionamento nesse sentido. Ele disse que foi feita a reclamada, não anexou os autos, o extrato analítico da FGTS. Então ele mudou o posicionamento dele de julgar. Ou seja, está restando claro que ele não foi pago, não foi recolhido. E é uma verba incontroversa, porque ela vem, mais uma vez, constituindo no decorrer do tempo. Felizmente, nós temos até, depois de larga luta, vários anos, tentando convencer esse tribunal que o FGTS não adquire, ele se reveste de verbas rescisórias, e nós temos de ter um entendimento amplo, artigo 477, sentido que é tudo aquilo que é devido durante o contrato do trabalho. O
E o que não é devido, que é controverso, vai-se para a justiça para outro mês. Mas o FGTS faz parte da resilição contratual. Infelizmente, nós conseguimos agora, depois de voltando da luta, conseguimos ter admitido um RR para o TST nesse ponto, para discutir essa questão, porque nós vemos trazendo, inclusive, jurisprudência desse próprio tribunal, como de outros tribunais, e o FGTS não admitido, ele faz parte das verbas rescisórias e, dessa forma, deve compor a multa do artigo 467. Vamos aguardar o que o TST vai decidir, acredito. Possemos que seja favorável, mas esse próprio tribunal, em alguns julgados da doutora Eliane, reconheceu esse caráter rescisório do FGTS. Impugnando mais uma vez que se reconheça que, no momento do distrato laboral, qualquer distrato comercial, aluguel, financeiro, todas as obrigações até então devidas, elas devem estar adimplidas, porque se não tiver, não está havendo uma resilição contratual. Nós defendemos uma tese nesse sentido, e temos sendo vencido, que não tendo todas as verbas pagas, o contrato não pode ser resilido. Isso foi uma das situações. Esse é um ponto importante que gostaríamos que fosse reanalisado. Outro, já falamos sobre o dano moral, e a outra questão é a indenização material face à aposentadoria menor. Nós colocamos nos autos que nós estávamos aí sob condição resolutória de reconhecimento de verbas de poder judiciais, através da sentença judicial, que poderia fazer parte da base de cálculo das contribuições previdenciárias. E nesses autos foi reconhecido o adicional de insalubridade. O juízo alegou, para que não acolhimento desse pedido, que fosse que nós não apresentamos a questão da aposentadoria, mas afirmamos que ele estava aposentado, a recorrida não contestou isso, e realmente ele estava, porque ele teve que sair da função, porque ele está aposentadoria especial, e nós colocamos lá que caso que esse cálculo seria feito por artigos, isso consta tanto na causa de pedir, lá no direito, no item 7, nós colocamos, né, e tanto nos pedidos, que diz que na relação reclamada de indenização em fase de poderia retida menor, em caso acontecesse de verbas aqui preferidas, cujo valor deverá ser apurado por artigo, tendo em vista a necessidade anterior dos valores condenatórios para ajuste à base de cálculo no salário de benefício. Então, nós deixamos uma condição resolutória, que primeiramente deveria ocorrer o reconhecimento de algumas verbas que fazem parte, e posteriormente isso seria feito através de cálculos por artigos. Então, entendemos que pedimos, porque não pela reforma nesse ponto, de forma que na fase executória possamos realmente proceder a esses cálculos. Essas são nossas razões, senhores. Muito obrigado pela atenção. Senhores e senhoras, tem que ficar bem claro, né? Muito bem, doutor Ademir. Doutor João. Doutor Marcelo, em razão das alegações que tem do doutor Ademir, eu achei prudente realmente pedir prorrogação de vista para analisar três aspectos que eu achei muito interessantes, realmente merecem análise. A questão da divenção de garantia, da forma como foi apurada, também a questão relacionada ao dano moral, pelo não receber fundo de garantia, e a questão da multa que foi aceita. Como tem provação disso para analisar esses três aspectos? Também acho muito prudente. O doutor Vladimir tem sido muito perseverante nessa tese dele, que gera em todos nós, né, uma necessidade de uma maior reflexão. Então, prorrogação de vista ao relator, doutor João Leite, demais. O próximo é o 8 da ordem. 8 da ordem é o recurso ordinário número 373-22. É o 8 da ordem, recurso ordinário número 373-22. O relator é o desembargador João Leite de Arruda Alencar. É recorrente Maria Cícera Tenório da Silva e recorrido é Tiago de Leon Tibúrcio de Jesus. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Vladimir Vieira da Silva. É o 8 da ordem, recurso ordinário número 373, dígito 22. Eu vou também fazer aqui a leitura da proposição inicial do voto, ver se satisfaz o doutor Vladimir. Conhecendo o recurso ordinário obreiro e no mérito, dá-lhe parcial provimento, reformando a sentença para condenar a empresa ao pagamento de horas extras com adicional de 50% de 220 para o trabalho na 44ª hora semanal, considerada a jornada das 7 às 19 de segunda a sábado com 2 horas de intervalo e das 7 às 13 dois domingos alternados por mês, devidamente compensados com folga durante a semana com reflexo do aviso prévio, férias já vencido um terço,
reposição do remunerado, desse seu salário com garantia mais 40%, bem como o pagamento em dobro em feriado preexistente no período contratual, desde que quando não coincida com domingo de descanso ou segunda-feira de compensação de trabalho em domingo. E ao pagamento das diferenças salariais em relação ao salário mínimo nacional, em relação ao valor de R$ 950, reconhecido pela autora como efetivamente pago ao longo do período contratual, devendo ser realizada a dedução e recolhimento da contribuição previdenciária, inclusive a parcela obreira, nesta instância judicial. Majorar para 10% o valor resultante da liquidação da sentença, o percentual de honorários locatícios devido pelo empregador, em razão dos patrões da parte autora, e excluir a condenação do reclamante de honorários locatícios de sucumbência. Além disso, ontem eu fiz uma operação na conclusão do voto, também acolhendo parcialmente a divergência proposta do Dr. Pedro Inácio quanto à questão do dano moral, pela questão da informalidade do contrato e o não recolhimento dos FGTS. Eu apenas estou divergindo quanto ao valor, porque trata-se de um mercadinho, uma pequena empresa situada no interior do estado, portanto, eu fixo em R$ 1.500 o valor dessa indenização por dano moral. Pronto, aí fica o resto, como já pronunciei. Doutor Vladimir, quer fazer uso da palavra? Sim, doutor Marcelo, gostaria de... Qual a palavra, doutor, por gentileza? Muito obrigado. Renovo os cumprimentos anteriores. Quanto à evolução salarial, no voto do Vinícius relator, ele disse que a variação do salário mínimo de um ano para o outro. A contratação deu-se no ano, foi no outro. Lembrando que essa ação decorreu de reconhecimento em relação de emprego. Só que o salário inicial, o juízo de piso, ele determinou R$ 1.032,60. Por isso que nós pedimos, como foi para o ano de 2018, que se aplicasse o reajuste do salário mínimo previsto para o ano de 2019 no percentual 461, para o qual pedimos que o eminente relator, essa turma, na realidade, reanalise esse ponto. Ou seja, a partir de 1.032, e aplicar o reajuste da variação do salário mínimo. O outro ponto é a questão da multa do 467. Como era uma situação, a princípio, controversa contra o reconhecimento de emprego, nós pontuamos que na defesa do recorrido, ele claramente reconhece a relação de emprego, quando ele diz assim: não há que se falar em horas extras devidas, consoante pretende a reclamante, através dos pleitos inseridos no exordial, diz que a jornada cumprida para reclamante não ultrapassava 44 horas semanais. Ocorre que a reclamada foi submetida à sociedade, portanto, é obrigatório possuir cartão de ponto, não poderia ser aplicada a súmula 331. Ou seja, há um reconhecimento tácito no momento da contestação, que independeu de outras provas para o reconhecimento da vinda do emprego. Então, resta que sim, e o juízo de piso também fez a condenação do artigo 477, mas não fez do 467. Então, nós entendemos que, através dessa defesa, houve realmente um reconhecimento. Então, a Vera, que supostamente no início era controversa, passou em controversa. Por isso que entendemos que deve ser aplicada a multa do 467. E o outro ponto que nós gostaríamos de colocar também é a questão hoje daquela necessidade de se apresentar os cálculos de liquidação. E apesar que está suspenso a sua exigibilidade, apresentação no momento do ingresso, e a OAB vem pleiteando que está suspensa até janeiro de 2021, mas a OAB vem pedindo a sua prorrogação, entendemos o seguinte: como a gente está tendo um receio, porque tem alguns juízes que a gente não apresentando esses cálculos, eles estão limitando a condenação ao valor do que foi pedido. Então, nós temos hoje um cuidado com nossos clientes de colocar essa situação para ele. Eu posso arbitrar os valores, correndo o risco de uma condenação limitada. Ou a gente realmente apresentar os cálculos de acordo com o TJE cálculo. E assim nós fizemos. E para isso, é contratado um profissional, e esse profissional deve receber seus honorários. Então, entendemos que existe uma equiparação aí, no caso do profissional do perito contábil, para que seja remunerado desse trabalho e não seja o reclamante recorrente assumir esse ônus. Por isso que existe um contrato, e estamos pedindo também esta condenação no ressarcimento como indenização
indenização material, no caso aí, né, por gastos incorridos para a busca dos seus direitos. E a outra questão também, a última, senhores, é a questão que o doutor João Leite, inclusive, em algumas situações ele tem se manifestado nesse sentido, é a questão da elaboração da GFIP de forma mensal e não em recolhimento único, porque isso fica lá no limbo da Previdência para comprovar, para abrir isso lá no CNIS, e a gente sabe que o CNIS é um extrato contra a corrente da vida previdenciária do segurado. E não estando lá os valores computados mês a mês, primeiramente prejudica no cálculo do tempo de contribuição, bem como nos cálculos do valor do benefício. Então, nós vimos há muito tempo também essa tese que na condenação deve exigir a exigência da retificação ou emissão das GFIP, no caso aqui, a emissão da GFIP de modo mensal e não o recolhimento de forma única. Inclusive, o código de recolhimento é um outro que não é o normal da GPS, que traz todo um trabalho ao segurado de ter a previdência, levar esse tal, para que esses valores sejam realmente abertos. E isso já foi até discussão aqui, uma opinião assim, colocando, o doutor João Leite fez em alguns julgamentos, que é uma situação que nós pugnamos também nessa situação. Então, essas, senhores, são as nossas razões. Muito obrigado pela atenção. Doutor João? Em relação à questão do salário mínimo, doutor Vladimir, eu, de fato, realmente, eu vou determinar, eu vou operar meu voto no sentido de que seja observada a evolução salarial do salário mínimo vigente à época do contrato de trabalho. Então, observando, inclusive, a remuneração estabelecida na sentença. Salário mínimo 32,60, é isso? O que está aqui na... Isso, a inicial 1032, é 1032,60. Então, eu vou alterar para que seja calculado de acordo com a variação do salário mínimo durante a vigência do contrato de trabalho e observando a remuneração estabelecida na sentença. Com relação à questão da multa do 467, houve tentativa de vigor, mas de fato na contestação a empresa alega que pagou, não é isso? Ficou interessante. A sentença, a empresa nega o vínculo, né? Depois, na realidade, ela não negou o vínculo, né? Isso. Ela alegou que eram devidas, passagens que haviam pagas, mas eu acho que ela não juntou nenhum contrato, nenhum termo rescisório. Não foram pagas. Hein? Não foram pagas. Não foram pagas realmente. Eu vou colher também e deferir a multa aqui 467. Considerando que a mera alegação de que foram pagas sem trazer qualquer documentação a respeito, ao meu ver, também configura a possibilidade de aplicação do 467. Então, é outra operação que eu vou colocar aqui na conclusão. Em relação à questão do dano moral, já estou mais ou menos já deferi, que eu estou deferindo o valor de 1.500, mas fico aberto a ouvir a coação dos colegas. E outra questão relacionada à questão da contribuição previdenciária, ou seja, que seja calculada mensalmente, né? Argumenta a reclamatória que a Previdência Social somente reconhece e verte em benefício segurado as contribuições realizadas com tempo de contribuição e caso recolhesse tem que passar a única, sem especificar as competências, elas cairão no limbo dos cofres do ITS, que seja. Carece a corrente de interesse só em verdade neste ponto, visto que, quanto à matéria, a sentença já determinou que as contribuições previdenciárias serão por base de cálculo a condenação, devendo ser discriminado o valor recolhido em cada competência em atenção à suma 368 do colente TST. Então, entendemos que, nesse caso, a sentença até atende, devendo ser discriminado o valor recolhido em cada competência em atenção à suma. Talvez o que o Vossa Excelência quer é que o recolhimento é que se dê. Mas aqui tem dever recolhido em cada competência, em atenção ao súmula 368. Só entendemos que, de certa forma, a sentença foi nesse caminho que está sendo postulado por Vossa Excelência. O valor recolhido em cada competência. Uma parte, Excelência, rapidinho. Não é questão do cálculo, é questão da forma de recolhimento, que vai ser recolhido numa guia única. O valor recolhido em cada competência não seria nesse sentido, não? Conforme não, eu preferia fazer a GFIP mensal para que os recolhimentos fizessem individual em cada GFIP. Ela entrasse no sistema da Previdência e fosse o recolhimento individuais, e hoje é feito global.
Eu compreendo e eu até concordo plenamente que essa competência, esse recolhimento se dê dessa forma. Só que aí é uma questão hoje, com o e-social talvez fique mais fácil. Antigamente era mais difícil porque a GFIP realmente era uma dificuldade muito grande para. Fazia, doutor João, fazia a relação, o pagamento total, né? Em Exato. uma relação anexa do quem estava sendo a contribuição. Mas, salvo engano, doutor Vladimir aí é da área, salvo engano, a relação era, o valor era total das contribuições e a individualização era uma informação à parte. É porque, na realidade, quando você faz pelo e-social, agora eu acho que não é mais GFIP, é Hoje, e-social, eu digo, você do tempo está para cá, né? reconhecendo, é como se fosse uma confissão de dívida, né? E Sim. aí o INSS vincula esse recolhimento ao trabalhador. O que está acontecendo é que o recolhimento único, esse dinheiro não ia para. Não era vinculado especificamente ao trabalhador. Ia para um fundo lá do INSS, né? Tanto que o trabalhador dificilmente conseguiria a obtenção de qualquer benefício previdenciário em razão desse tempo de serviço, porque o INSS não considerava, já que o Verdade. valor teria sido recolhido numa conta única para o fundo. Eu até, na época, conversando com a procuradora do INSS, na época, disse: como é que o INSS vem aqui, pede a execução previdenciária e nega o direito da integração desse tempo de serviço, que está na sentença, para efeito previdenciário? Então, ou seja, o fatiador está sendo negado pelo próprio arrecadador. Se o fatiador está sendo negado, então não existe tributo. Então, por isso que, quando eu estava no primeiro grau, eu não cheguei a fazer execução previdenciária, porque eu discordava dessa conclusão do INSS. Então, já que eu entendi que a sentença, quando ela diz, deve ser discriminado o valor recolhido em cada competência, eu entendi que eles estavam estabelecendo esse recolhimento mensal. Mas, para ficar um pouco mais esclarecido, depois eu vou no sentido de também dar provimento para determinar que o recolhimento previdenciário se dê, observando-se, a cada competência mensalmente, né? Seria um o valor recolhido especificamente para cada competência, certo? Observação 368. Então, vou nesse sentido. Então, eu vou fazer essas três alterações no que diz respeito à questão do salário mínimo, observar a variação salarial legal durante o dia de contrato de trabalho, questão da multa do artigo 467, né? E também a questão, para ficar mais esclarecida, de que o recolhimento previdenciário deve se dar observando-se o recolhimento de a cada competência, né? E tudo de forma única. Vamos deixar nesse sentido, né? Não é como eu estou votando, mas fica às custas dos colegas para. Doutor João Leite, faltou só a questão da indenização material dos cálculos iniciais. Situação material. Dos cálculos iniciais. Está rejeitando. Ah, eu estou rejeitando, porque eu estou rejeitando nesse sentido. Pronto, Marcelo? Obrigado. Pois não, doutor João? Pois não, estou. Já terminei. Doutor Pedro Nasso, desculpa. Eu estou acompanhando o relator, só quero fazer uma nota, uma observação, é referência a esse pedido de dano material em razão de contratação. É claro que tem juízes que têm aplicado, têm interpretado o direito de um modo geral e a Lei 3.467, pode interpretação literal. Está dentro das possibilidades interpretativas do juiz, né? Agora, eu compreendo. Para rechaçar o pedido, a pretensão, a própria instrução normativa, número 41 do TST, no artigo 12, parágrafo 2º, estabelece que o valor dos pedidos devem ser estimados. Então, o próprio Poder Judiciário Trabalhista já tem uma disciplina sobre essa matéria, que está em conformidade com o artigo 244 do Código de Processo Civil. Ou seja, mesmo com a reforma trabalhista, porque essa instrução normativa não foi. Ela continua em vigência e não poderia ser de outro modo. Os advogados, né, as partes têm como apurar, imagine-se, pedidos referentes. Eu vou dar aqui um exemplo mais
de longo tempo, com horas extras, nos pedidos de bancos, que tenham pertinência, ou tenha pedidos indenizatórios de contribuições para fundo de pensão que não foi recolhido, que a competência ainda é nossa. Então, não há como, tem que ser, às vezes, até por perícia. Então, não há como. A interpretação literal desse dispositivo, do meu ponto de vista, com todo respeito, é um equívoco. Aliás, a interpretação literal é a última das interpretações que a gente deve fazer. Então, por outro lado, de viagem, você teria que ser indenizado, indenização material. Quando alguém desloca de um lugar, precisa vir de carro, contratar, ou vir de avião, ou de qualquer coisa, teria que ser indenizado. Então, penso que isso aí realmente não cabe, essa indenização, se a parte, o esmero, contratou o perito para já trazer líquida a sentença, é louvável, mas não cabe indenização. Então, acompanhe o seu relator. Doutora Carolina? Está sem som ou está com problema no áudio? Qualquer coisa, faz o gesto aí. Pronto, está acompanhando. Acompanhou. Acompanhou com a voz e com o gesto. Então, unânime. Doutor Marcelo, tem mais um processo de doutor Vladimir que tem preferência porque já tem julgamento iniciado. Ele está sem microfone. É o primeiro, Rafaela, só um momentinho. Doutor João, o senhor pode assumir aí uns 15 minutos a presidência, que eu vou ver aqui uma... Doutor Pedro. Doutor João é o vice, não? Não, é o doutor Pedro, é da primeira turma. O senhor está convocado, é verdade. E além disso, o doutor João... Mas... Rafaela, só para esclarecer, se ele estivesse na mesma turma, ele como relator também não poderia presidir e relatar, não? Não. Outra turma, não? Não. Sempre que o relator nunca pode presidir. Ok. Aprendendo um pouquinho cada dia. Tá certo. Doutor Pedro, um abraço. Não é porque. Volto já. Não é porque, então, Rafaela, que eu também estou acompanhando o doutor Marcelo, mas não é porque, doutor João, como vice, não pode. É porque é o relator do processo, tá certo. Eu entendo que é pelos dois motivos. Ele está convocado, ele não é mais da turma, está convocado. E além disso, ele é um relator. Tranquilo. Então, é o 9 da ordem, ele está sem microfone, é o 9 da ordem, é o recurso ordinário número 392, dígito 65. É o 9 da ordem, recurso ordinário número 392, dígito 65, está com prorrogação de vista ao relator, desembargador João Leite de Arruda Alencar. Já houve sustentação oral. É o 9 da ordem. Localiza aqui. Achei. 9 da ordem, né? Estamos mantendo o nosso voto no sentido de negar provimento, considerando que não se configurou a hipótese do desastre natural previsto na lei para que viesse justificar o pleito de levantamento desse valor de 6.220 previsto no decreto 5.134/2004. Por isso que estamos mantendo o nosso voto no sentido de reconhecer e negar provimento ao recurso. Acompanhe também, doutora Carolina. Acompanhando também. Há uma unanimidade. Aproveitando o ensejo, senhores, boas festas, boas passagens de ano para todos e um descanso. Obrigado, vou vocês também. Até logo. Voltando à ordem normal, é o terceiro com microfone, que é o 1 da ordem. Um da ordem é o escravo de petição número 59-88. É um da ordem, agravo de petição, número 59-88, relator aos embargadores João Leite de Arruda Alencar, agravante é Lúcia Maria Lira de Almeida e agravado é Cosme Fernandes da Silva.
tem inscrição de sustentação oral pela agravante, o advogado Carlos Henrique Menezes Messias. É um da ordem, agravo de petição número 59-388. Doutor Pedro, eu não lembro de ter visto o doutor Carlos Henrique na sala de sessões, eu não tenho essa lembrança. Não está mesmo aqui, que eu estou aberto aqui os participantes, dos 30, não tem o nome. O meu voto é no sentido de conhecer e negar provimento ao agravo. Não vejo aqui divergência, doutora Carolina, então, não. Acompanho. O próximo é o 7 da ordem. 7 da ordem, o recurso ordinário sumaríssimo número 359, dígito 30, do ano 2019. O 7 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 359, dígito 30, relator desembargador João Leite de Alencar. Recorrente é Cláudio Henrique da Silva Pimentel e recorrida é a Companhia Brasileira de Trens Urbanos. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Rogério Leite de Oliveira. É o 7 da ordem, recurso ordinário número 359, dígito 30. A nossa proposição inicial de volta é no sentido de dar parcial provimento para a reformulação da sentença, julgar parcialmente procedente a reclamação, condenando a reclamada ao pagamento da incorporação na gratificação suprimida no importe de R$598,00 a partir de 1 de março de 2019, além da repercussão nas passagens de férias com 1/3 de seus salários e nos recolhimentos de GTS e de INSS. Honorário de sucumbência, contribuição providenciada em imposto de renda de imposto monetário na forma da fundamentação pública. Não vejo divergências, vai ter sustentação. Não, excelência, satisfeito. Bom dia a todos. O próximo é 17 da ordem. 17 da ordem é o recurso ordinário número 758, dígito 66, do ano 2018, da décima vara. É o 17 da ordem, recurso ordinário número 758, dígito 66, relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. São recorrentes Banco Santander e também o reclamante Wallace Bruno da Câmara França. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente e o advogado José Adalberto Petean Júnior. É o 17 da ordem, recurso ordinário número 758, dígito 66. Bom dia, excelências. Bom dia. Bom dia, Rafaela. Bom dia, doutor. Só uma leitura inicial da nossa proposição inicial de voto. Pois não. De conhecer e negar provimento aos recursos, apenas no que diz respeito à correção monetária, determinar que seja aplicada o TR até a decisão final do STF quanto à ADC 58/DF, quanto à manutenção ou não do IPCA ou outro índice. E aí, havendo essa alteração, a execução do saldo remanescente. É a nossa proposição inicial de voto. Ok, excelências, eu vou pedir vênia a vossa excelência para sustentar. Com a palavra. Obrigado, excelência. Excelentíssimo senhor desembargador, presidente dessa sessão, doutor Pedro Inácio, excelentíssimo senhor desembargador, relator, doutor João Leite, doutora juíza convocada Carolina, secretária, membro do Ministério Público, senhoras e senhores. Excelência, eu recorro em nome do reclamante recorrente e esse caso quero trazer primeiro aqui a vossas excelências o ponto de majoração do dano moral. Esse não é o primeiro ponto do nosso recurso ordinário, mas eu quero me ater primeiramente no dano moral. O dano moral nesse processo, excelências, é só para confirmar, a Rafaela está ouvindo e vendo bem? Eu estou sim, doutor Adalberto. Para mim, agora, deu uma interferênciazinha aqui, mas tranquilo. O primeiro ponto, excelência, como eu havia dito, do dano moral, ele diz respeito a uma situação em que o reclamante, trabalhando na cidade de Barreiras, Bahia, ele foi vítima de um sequestro na condição de empregado do banco. Isso chegando às 23 horas em sua residência. Os sequestradores, sabendo que o reclamante era tesoureiro, fizeram cárcere, prenderam o próprio reclamante
Isso a família, isso digo, a mãe do reclamante e a sua avó, na casa dele até amanhã do dia seguinte, em que o reclamante teria que ir até a agência bancária e pegar uma certa quantia em dinheiro para os sequestradores. Só que, excelência, passado toda a madrugada, às 7 horas da manhã, os sequestradores pegaram o carro do reclamante, colocaram a mãe do reclamante, outro sequestrador entrou no carro e levou o reclamante até a agência bancária. Só que não deixou o reclamante livre, simplesmente. Amarrou diversas bombas ao corpo do reclamante. Então, o reclamante ficou sob a ameaça de que, se não tirasse o dinheiro da agência bancária, os sequestradores acionariam o dispositivo que tinha bombas amarradas ao corpo do reclamante. E aí o reclamante, ao entrar na agência bancária, digitou a senha, que é a senha de pânico do banco, e nisso o gerente, percebendo dessa situação, ligou para a polícia e a polícia chegou até o local. Nisso os sequestradores foram embora e mais tarde, por volta de 12h, 1h da tarde, abandonaram a mãe do reclamante numa fazenda distante onde eles moravam e o reclamante permaneceu com a bomba amarrada ao corpo até o final da tarde daquele dia. Isso porque, excelências, não havia na cidade de Barreiras um pelotão ou um especialista em retirada de bomba ou para tirar aqueles dispositivos que estavam amarrados ao corpo do reclamante. Esse fato ficou bem configurado nos autos. É incontroverso o tipo de situação de risco, o sequestro, o cárcere em que o reclamante passou, essas mais de 19 horas sob ameaça dos sequestradores, dos assaltantes. Ficou nítido, excelência, o constrangimento e o abalo moral vivenciado pelo reclamante. Isso, os policiais só puderam tirar no final do dia os dispositivos e a própria polícia explodiu esses artefatos lá na própria corporação. Esse fato foi veiculado na mídia, foi juntado ao processo quando da inicial. Então, esse dano moral, excelência, entende o reclamante que deve ser majorado. Trata-se de uma situação, por demais, grave. Entendemos que aqui, se usarmos o contexto da própria reforma trabalhista, o artigo 223, trata-se de um fato grave vivenciado pelo reclamante que deveria ser majorado para, no mínimo, o valor de 20 vezes o seu salário, que na época era R$5.667,45, ensejando, portanto, o valor de R$113.349. O juiz de primeiro grau entendeu que R$ 70.000 seria suficiente para cobrir esse dano em razão do sequestro do reclamante, cárcere privado durante a madrugada inteira e ficar com bombas amarradas ao corpo durante todo o dia dentro de uma agência bancária, isso para que o banco não perdesse o valor, o valor lá do cofre que o reclamante tinha acesso. Outro ponto, excelência, do dano moral é que assim que o reclamante retornou à sua atividade, o banco simplesmente transferiu o reclamante para a cidade de Maceió, a mais de 1.000 quilômetros, longe de seus amigos, longe da sua família, passando por um processo de depressão, sem pagar nada a título de transferência, deixando o reclamante à própria sorte. Então, o juiz de primeiro grau entendeu que realmente houve dano moral, mas atribuiu apenas o valor de R$15.000. Entende aí que não é nem o aspecto leve trazido pela reforma trabalhista, porque se utilizarmos o aspecto de ser um dano leve, seria o valor de R$17.000 e não de R$15.000, entendendo aqui que seria, nesse caso, um dano moral médio, de natureza média, dando aí R$28.337. Por isso, requer a majoração. E outro ponto, excelências,
é que o juiz de primeiro grau entendeu que a doença ocupacional configurada nos autos, houve um laudo pericial demonstrando que o reclamante hoje está com transtorno obsessivo compulsivo, síndrome do pânico, e foi deferido apenas o valor de R$30 mil. Ele está afastado, decorrente de acidente de trabalho, doença ocupacional, código 91, e o juiz de primeiro grau entendeu que R$30 mil seria um valor razoável pelo potencial econômico da empresa. Trago aqui um banco, um dos maiores bancos do Brasil, quiçá do mundo, e ele entendeu que R$30 mil seria uma medida para satisfazer ou amenizar o dano sofrido com o reclamante da doença ocupacional em que ele passou a sofrer a partir desse acidente, dessa doença, desse sequestro. Entendeu que R$30 mil seria satisfatório. Entende o reclamante, da máxima venha, que esse valor de dano moral não deve persistir, deve ser majorado. Entendo aqui que deve ser no mínimo grave ou gravíssimo. O reclamante está afastado pelo Código 91, justamente em razão dessa situação. Engraçado, excelências, é que o gerente geral da agência também ficou com o transtorno obsessivo compulsivo, com doença psicológica, em razão desse sequestro. E olha que ele não teve a bomba amarrada ao corpo. Assim que o reclamante entrou com o dispositivo de bombas amarrada ao corpo, o gerente e os outros funcionários tiveram que sair da agência, só o reclamante permaneceu com os policiais e o gerente ganhou R$50 mil pela doença ocupacional e o reclamante. Isso nós juntamos a sentença ao processo, sentença consta aí nos autos, e o reclamante o valor de R$30 mil, sendo que ele teve as bombas amarradas ao corpo e teve que ficar nessa situação de constrangimento. Por isso que a gente insiste pela majoração do dano moral também nesse sentido. Outros dois pontos, excelência, com relação à hora extra. E aqui apresentamos duas situações: hora extra em que ele trabalhou na cidade de Barreiras e segunda hora extra na cidade de Maceió. Primeiro juiz de primeiro grau entendeu que o reclamante não impugnou os cartões de ponto e não provou. Não é o que tem nos autos, excelência. Nós impugnamos os cartões de ponto, dizendo que eles não refletiam a realidade, porque o reclamante não podia registrar as horas extras, e o fato foi confirmado pelo gerente geral da agência, o superior hierárquico do reclamante. Não só isso, mas também outra testemunha trazida pelo reclamante, lá na cidade de Barreiras, também provou esse fato. E eu quero pedir vênias para dizer aqui da tribuna telepresencial o depoimento da testemunha, o senhor Everaldo, que era gerente geral da agência superior hierárquico do reclamante. Ele diz que trabalha desde 2010, entrou como gerente, depois de um ano e meio... Pois não? Não, ando a Rafael avisando que o tempo esgotou. Por gentileza, o senhor conclua. Vou concluir, excelência. E o gerente-geral demonstrou claramente que não havia cargo de confiança exercido pelo reclamante, ele era um mero empregado, e que ele fazia horas extras, está lá no depoimento dele, inclusive chegava com o gerente e saía com o gerente. Então são as razões, excelência, do reclamante, razão pela qual pede que a sentença seja reformada nos pontos abordados em recurso ordinário. Obrigado, excelências. Doutor João é relator, né? Doutor João. Opa, tem outra parte, não, só tem o doutor Adalberto, né? Só, não é isso, Rafael? Só tem o doutor Adalberto. Eu vou pedir prorrogação de vista para analisar realmente os pontos. Há, claro, uma tendência minha de aumentar o valor dos danos morais postulados, mas eu vou analisar a questão e ver também essa questão do jornal de trabalho, porque
O reclamante tem cartão de ponto. Eu não sei, o advogado disse que não bateu cartão de ponto, então eu quero ver mais de forma mais detalhada essa questão do jornal de trabalho. Se vou pedir prorrogação de vista. Prorrogação de vista deferida. Obrigado, excelências. Um bom dia, bom trabalho. Bom dia, doutor. Bom dia, doutor. O próximo é o 11 da ordem. A ordem é o recurso ordinário número 447, vista 21/2017 da 7ª Vara. É o ponto da ordem, recurso ordinário número 447, vista 21/2017. É recorrente Massaió Transportes e Turismo Limitada e ainda aviação estética. Desculpa, qual da ordem? Tá bom. É o 11, número 11, doutor João. É o 11. Doutor Rodrigo, esse barulho tem interferência do chamado, viu? Tem inscrição de sustentação oral pelas reclamadas recorrentes, o advogado Rodrigo Trindade Melo Rangel. É o 11 da ordem, recurso ordinário número 4. É, a nossa proposta inicial de voto é crescer negativamente ao recurso. Vou sentar, excelência. Com a palavra, senhor Rodrigo. É, excelentíssimo presidente dessa turma e presidente do Egrégio Tribunal, na qual peço vênia para saudar os demais. Excelentíssimo senhor relator, doutora Carolina, doutor Pedro Inácio, excelentíssima membro do Ministério Público do Trabalho, senhores servidores, colegas advogados. Eu sustento em nome de Viação Cidade de Maceió e outros, em face de sentença de primeiro grau que reconheceu o nexo de causalidade entre as patologias e o ambiente de trabalho desempenhado. O que chama atenção nesse processo é que houve a produção de duas provas periciais. Esse processo inicialmente foi conduzido por três juízes de primeiro grau e os três desenvolveram a produção de provas de uma maneira diferente. Inicialmente foi designada uma perícia por uma psicóloga, e essa psicóloga conheceu o nexo de causalidade. Posteriormente, após a impugnação, a juíza Adriana determinou uma nova perícia a ser realizada por médico psiquiátrico. Por quê? Porque as alegações eram que de problemas de transtornos psíquicos, estresse, tudo baseado em alegações de uma excessiva carga de trabalho, conforme diz a inicial. Isso é um ponto importante, porque a inicial não fala de assaltos, e os assaltos somente foram mencionados após o curso da instrução principal. Não há na causa de pedir relação da doença com os assaltos. Realizado a prova pericial pelo médico Dr. Breno, médico psiquiátrico que veio de Salvador para fazer essa perícia, o mesmo na sua conclusão não reconheceu o nexo. Disse que o ex-colaborador estava apto, não havia relação entre as atividades e as doenças desenvolvidas. Inclusive, fez menção que houve a renovação da sua CNH profissional sem qualquer ressalva por parte do DETRAN. Então, dessa forma, assim, entendemos que até mesmo para uma renovação de CNH, determinados exames são exigidos, determinados testes, principalmente por ser uma CNH profissional, onde demonstra a ausência de incapacidade laborativa. Então, dessa forma, o juiz de primeiro grau, ao analisar todo o conteúdo probatório, seguiu o entendimento do laudo elaborado pela psicóloga, inclusive sobre um dos argumentos pelo tempo em que foi realizado, ou seja, anterior ao laudo posterior psiquiátrico. Nós rechaçamos isso no nosso recurso porque o intervalo de realização de um laudo para o outro foram de 11 meses. Então, entendemos que essa questão do lapso temporal abordado na sentença não prospera em virtude disso. Então, entendemos que é uma reanálise de provas constantes nos autos. O próprio INSS fez o enquadramento do Código 91, entretanto, sem nexo, ou seja, por equiparação. Não foi um acidente de trabalho típico. Entendemos que foi descaracterizado esse enquadramento inicial realizado. De uma forma breve, é assim que sustento. Doutor João? A questão diz respeito a dois laudos periciais que foram feitos
tendo o primeiro laudo elaborado por uma psicóloga, reconhecido o teste de causalidade da patologia do reclamante com as condições de trabalho. E, posteriormente, a empresa fez um outro laudo, onde o psiquiatra, o qual não reconheceu o nexo de causalidade. A sentença, no entanto, em seu fundamento, entendeu pela opção, no sentido de entender que o primeiro laudo deveria ser reconhecido e, portanto, deferiu o pleito. O reclamante foi admitido da empresa em 1/9/2006 na função de motorista de ônibus, sendo que entrou de benefício previdenciário em 28/2009, prorrogado sucessivamente até 9/2016, sempre sob o Código 91. Né? Foi demitido sem justa causa poucos dias depois da cessação dessa última prorrogação, ou seja, em 15/11/2016. Foram analisados dois peritos, como eu falei. A primeira perícia pela psicóloga Francine Bastos Ferro Maranhão, que apresentou o laudo constante do ID IEC-31-EB9, concluindo o desperto pela exigência de déficit causal. E o outro laudo foi pelo psiquiatra, o Dr. Breno Leão Souto, que afastou dessa causalidade. Em que pese o zelo e a dedicação do médico de trabalho, o Dr. Breno Leão, na confecção do segundo laudo, em termos mais convincentes do resultado da primeira perícia. Com efeito, esse primeiro laudo, feito pela psicóloga Francine Baixa, aponta que o reclamante não apresentava histórico anterior de problemas psiquiátricos e que ele se encontrava sob forte estresse durante o jornal de trabalho. A propósito, como bem registrado na sentença, não se pode negar o desgaste físico e emocional que são submetidos funcionários que laboram no trânsito, especialmente o motorista de ônibus, exposto à insatisfação dos usuários de serviço, ao longo período de encavamento e ao risco constante de assalto, muito comum naquela época na capital. De todo modo, como registrar com o INSS, o órgão reconheceu por ser exigido nas áreas e concessão de bens previdenciários, e concedeu auxílio doença acidentário ao reclamante feito em 2009, prorrogando-se sucessivas vezes até 9/2016, sempre reconhecendo a incapacidade laboral do brinco por esse tempo. Felicidade mais com o registro constante do escritório fornecido pelo INSS, referente ao exame pericial feito naquele órgão em 4 de maio de 2009, contém um relato de que os problemas relacionados à saúde mental do reclamante tiveram início em 1 de dezembro de 2007, após vítima de vários assaltos no trabalho. Daí porque o juiz acolheu, reconheceu corretamente o nexo causal entre a doença do reclamante e as atividades por ele exercidas, de modo que poderia entrar pelo demitido justa causa após 6 dias da concessão do auxílio do antecedentário, na forma do que está previsto no artigo 118 da Lei 8.203. É porque estamos mantendo a sentença e entregando provimento ao recurso. Doutor Pedro? Fiquei numa dúvida aqui nesse processo e eu vou pedir vista, vou dizer qual é a dúvida. A dúvida é a seguinte: na ata de audiência realizada em 27 de fevereiro de 2020, o juiz ouviu o reclamante. A minha indagação é a seguinte: a prova atual, presente, nesse caso, quando a juíza determinou a produção de outra prova, ela cancelou a prova anterior? Ela cancelou, ou seja, ela disse que o laudo não tinha validade alguma e que, portanto, como esse laudo não tem validade, que foi um laudo, determinou a realização de uma outra perícia. O juiz que fez a instrução e que encerrou o processo já foi outro. Então, eu fiquei na dúvida sobre esse ponto. Quando o juiz encerrou, para as partes até ali, o laudo, a prova que estava valendo, vigente, atual, era o laudo pericial, elaborado pelo doutor Breno. O juiz, aqui, aí o juiz aponta, pronto. Eu fiquei... O
o juiz se vale na proximidade da realização dos laudos. Eu vou pedir vistas nesse processo. Outra guarda? Eu vou pedir vistas. Doutora Carolina Guarda. Então, vista. Também. Visto concedido, doutor Penas, doutor Renato, se manifesta após. Vamos ao próximo. Obrigado a todos, bom trabalho. Bom trabalho, doutor Rodrigo. Obrigado também pela presença. É, doutor Marcelo, tem um advogado que eu estou tentando falar com ele, é Vitor Lira. Ele está dizendo que ele está inscrito pelo recorrido. No próximo processo? Eu não sei, doutor Vitor, por favor, em qual processo que o senhor está dizendo que está inscrito? Porque nesse processo eu só vi inscrição de doutor Rodrigo. Ele está argumentando que estava inscrito no processo que acabou de ser... Ele disse há requerimento de sustentação, por favor. Doutor Vitor, o senhor está nos ouvindo? Isso, vocês estão me ouvindo? Estamos lhe ouvindo, sim. O senhor está inscrito em que processo? Nesse processo, no 447. Que é um requerimento 447? Do... Mas esse processo não é... 447-21 é o que está sendo... Que acabou... Isso. Certo. Exato. No 11, deixa eu ver, eu estava em outro. Certo. Tem o requerimento aqui dele... 9 do 12, foi ontem, né? Isso. Assim, doutor Marcelo, por favor, me perdoe, eu não peguei esse requerimento do doutor... De doutor Vitor, feito ontem. É pelo corrido, não é isso, doutor Vitor? Correto. Isso. Foi reclamante. E essa informação do doutor Vitor foi feita que hora, Rafael? Foi antes do julgamento? Como foi? Foi ontem, antes do início da sessão. Então... Não, a petição, ele tem direito, eu digo assim, tá com direito à manifestação. Agora, em parte, agora é prejudicado, né? Marcelo, doutor Rodrigo ainda está na sala, parece. Olha a frustração oral dele. Estou sim. Já que o doutor Pernando está pedindo prorrogação de vista, eu vou até... O julgamento ainda não foi concluído, então acho que ele poderia... Não sei se o doutor Rodrigo ouviu a proposição inicial de voto, é no sentido de negar provimento ao recurso empresarial. Doutor Pedro foi que pediu prorrogação de vista para analisar. Mas aí eu acho que há tempo ainda de Vossa Excelência a explicação oral. Doutor Vitor? Isso. Posso? Claro, pode. E com a desculpa aí, doutor Vitor, viu, da nossa falha. Que isso. Nobres magistrados, nobres julgadores, muito bom dia. Meus cumprimentos a cada um dos magistrados, assim como cumprimento o membro do Ministério Público e aos colegas advogados. Né? Não se trata de nenhuma grande tese, mas sim de valoração da prova, do livre convencimento do juiz e da busca pela verdade real. Né? De um lado, nós temos um conjunto probatório demonstrando reconhecimento e reconhecendo o desenvolvimento da doença da recorrente do acidente do trabalho. Um conjunto probatório cronológico que conta toda a história do desenvolvimento, desde a perícia do afastamento e da perícia. A empresa, ela silenciou-se quando do afastamento do empregado. Ela poderia ter impugnado o nexo usando a instrução normativa 31/2008 do INSS e ela silenciou, né? A empresa também silenciou durante os 8 anos de afastamento, né? Onde o trabalhador foi periciado por 19 vezes com reconhecimento de nexo causal. Após a reclamação trabalhista, convenientemente, a empresa não reconheceu o acidente, né? E foi determinado o laudo da doutora Francina Ferro, que reconheceu novamente o nexo causal, o acidente de trabalho. Né? Isso, insatisfeito, o recorrente ele impugnou o laudo, E fez requerimento à realização de uma nova perícia, que foi prontamente indeferida pelo juiz da época, como dito pelo advogado
da recorrente, passaram três juízes, né, por essa ação, que ele afirmou, ele indeferiu o requerimento de nova perícia e afirmou que o laudo pericial consta metodologia de trabalho investigativo satisfatório e pertinente ao diagnóstico médico do tipo de auxílio de doença previdenciário que fora deferido pelo INSS, isso é o de Código 91. Logo após, em ato contínuo, o juiz determina a notificação do INSS para que encaminhe o prontuário médico oficial das perícias do INSS. Né? Nesse laudo, é demonstrado, além da classificação da doença acidentária, o desenvolvimento da patologia e todo o sofrimento, toda a angústia, que não foi só do trabalhador, mas como de toda a família, né? E aí eu peço licença para ler um pequeno trecho do prontuário médico de um episódio que se repete nos outros laudos, né, já que ele foi reavaliado 19 vezes. Então, peço licença para ler o laudo, que diz o seguinte: empregado, ocupação de motorista de ônibus, queixando-se de crises de choro, escuta vozes, sem vontade de viver, depressão, isola-se do convívio social, distúrbio de comportamento, chegando a agredir os filhos, quadro que iniciou em 1/12/2007, após vítimas de vários assaltos. Veja bem, eu quero chamar a atenção a esse ponto, que isso é um laudo pericial feito pelo INSS, pelos peritos oficiais, né, que tem fé pública, enfim, mas foram laudos que ocorreram durante o afastamento, ou seja, durante o período de doença dele, né, do acompanhamento, certo? E isso está tudo muito bem documentado. Então, novamente, a empresa ela requer uma nova perícia, porque até então todo documento comprovatório é a favor do trabalhador, e aí sim é feito um novo laudo com o doutor Breno. É um laudo, um médico que veio da Bahia e que a gente sabe que quando vem com várias consultas para ser atendido na mesma manhã, que o atendimento, enfim, não é uma investigação de fato no ocorrido, e que o laudo do doutor Breno ele avalia a situação atual do trabalhador. A situação atual dele, ele depois de 10 anos de tratamento, sim, claro, ele melhorou, graças a Deus ele melhorou. Então, quando o nobre advogado fala que ele está com a habilitação em dia, bom, ele passou por 10 anos de tratamento, é claro que ele melhorou, né? E o laudo pericial, ele é precário, ele é contraditório, ele é raso, é genérico, ele fica só na situação atual do trabalhador e não no cerne da questão, que é o nexo causal à época da doença, do desenvolvimento da doença, né? Então, o juiz de piso, acertadamente, ele reconheceu a doença laboral, o nexo de casualidade, e verificou que houve, sim, prova satisfatória, né? E que restou comprovado isso no curso da instrução do processo. Então, tentam, a todo custo, que o laudo do Dr. Breno ele venha sobrepor aos exames clínicos, aos documentos comprobatórios, à perícia realizada por doutora Francine, ao convencimento do juiz, ao colher o depoimento do trabalhador, né? Então, eu peço, Excelência, que pelo exposto, eu confio na sensibilidade dos senhores e peço pela manutenção da decisão do juiz de piso, assim para que essa corte, mais uma vez, faça justiça. É assim que sustento. Muito obrigado. Obrigado também, doutor Vitor, pela participação. Doutor Marcelo, eu vou só ratificar, meter meu voto e aguardar aí a vista do doutor Pedro. Não, eu tenho condições de julgar, doutor Marcelo, já. Claro. Então, eu ia pedir vistas, porque, mas
em razão da sustentação, enquanto fazia a sustentação, estava aqui olhando o processo. Então, as coisas ficaram, para mim, bastante claras. Porque, primeiro, não há pedido de indenização de dano moral, em que é definitivo o nexo de causalidade. O pedido aqui é a indenização decorrente da estabilidade. Então, os elementos dos autos, mesmo que haja conflito entre as perícias, os elementos, os demais elementos são bastante. Porque quando o INSS estabeleceu que o acidente por equiparação, o acidente por equiparação também dá direito à estabilidade. Então, a indenização deferida pelo magistrado é a indenização da estabilidade. A sentença fixou um valor e disse lá quais eram os títulos pertinentes daquele período da estabilidade e fixou. Então, eu acompanho plenamente o voto do Dr. João Leite, que o laudo referido, que é o laudo da primeira perita, ela apenas vem corroborar o que o INSS já disse, que o afastamento foi por acidente de trabalho, por equiparação. Tá? Mas isso não permitiria, autorizaria a rescisão contratual 6 dias depois do fim, depois que ele retornou ao trabalho. Então, eu acompanho o relator. Doutora Carolina? Acompanhando também o relator, sem nenhuma divergência, presidente. Então, unânime. Vamos ao próximo. Obrigado. Por nada, doutor. O próximo é o 3 da ordem. 3 da ordem é o recurso ordinário em rito sumaríssimo número 176, dígito 16, do ano 2020, da 4ª Vara. É o 3 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 176, dígito 16. Relator é o desembargador João Leite de Arruda Alencar. Recorrente é a Arquímedes Pereira de Amorim e também a Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, advogada Débora Feitosa Silva, e também tem inscrição de sustentação oral pela reclamada, o advogado Bruno Lins Cavalcante Alves. É o 3 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 176, dígito 16. Rafaela, bom dia. Bom dia. Doutor Marcelo, eu vou apenas, como de praxe, né, divulgar a proposição inicial de voto. É, conhecer, digamos, recursos e no mérito, dar passe ao provimento ao apelo interposto pelos reclamantes para, reformando a sentença, condenar a reclamada ao pagamento de participação nos lucros e resultados em favor dos obreiros referente ao exercício 2018. Para fim de quantificação no importe devido, determina seja considerada a média do salário base oferido por cada um dos autores em 2019, sempre nos limites do pedido. 2. Afastar dos reclamantes a condenação da obrigação de pagar qualquer tipo de honorários de advocatícia de sucumbência e deferir a verba honorária em hora arbitrada em 10% no valor da condenação a serem pagos pela parte vencida ao patrono da parte vencedora. Conhecer e negar provimento ao recurso do escritório jurídico da reclamada. Custos R$ 38,00, calculado sobre o bilhão do censo, atribuída a coordenação apenas para este fim. É a nossa proposição inicial de voto. Tem divergência, excelência? Tem divergência, excelência? A princípio, não. A princípio, não tem divergência. Doutora Débora, doutor Kleber, é pelo mesmo escritório, é isso? Isso. E o doutor Bruno fala pela recorrente equatorial. Doutora Débora, doutor Cleber, dispensa pela parte dos reclamantes? Dispensa, abstenção, excelência. E doutor Bruno? Estou com a palavra, excelência. Com a palavra, doutor Bruno. Pois não, bom dia a todos. Excelentíssimo senhor desembargador, presidente desse tribunal, aqui eu peço vênia para saudar seus pares, ilustre representante do Ministério Público, nobres colegas e demais presentes nesta sessão. Excelência, fala em nome da Equatorial Alagoas, distribuidora de energia, e o ponto que eu venho sustentar em relação às nossas contrarrazões, a PLR 2018.
Excelência, como foi muito bem observado na sentença de primeiro grau, o acordo coletivo da categoria assevera em suas cláusulas coletivas que já houve aplicação de todas as PLRs anteriores a 2019. Cláusulas estas que, inclusive, foram perfeitas pelo sindicato obreiro. Ou seja, não fora simplesmente uma alegação unilateral, como o reclamante fala em sua petição inicial e em seu recurso ordinário. Além do mais, excelência, eu não vou me estender muito, por ser uma matéria muito conhecida de ambas as turmas desses tribunais. Em recente julgado, um acordo publicado há exatamente um mês atrás, no dia 10 de novembro, dia 11 de novembro, perdão, o entendimento do tribunal foi no sentido de que aceitar a cláusula coletiva da quitação da PL, das PLRs anteriores a 2019. E eu peço vênia para ler um pequeno trecho do recurso ordinário 117, dígito 31/2020 da terceira vara, de relatoria do ilustre desembargador, também relator do presente processo, doutor João Leite, onde constou o seguinte no referido acordo. Não defino o PLR de 2018, porque ficou ajustado no ACT 2019-2020 que, com a construção dos programas de lucros ou resultados para os anos 2019 e 2020, as partes dão total quitação de todos os programas de PLR dos anos anteriores, cláusula 6.4. Vale destacar que as normas coletivas têm prevalência sobre a lei quando, entre outros, dispuserem sobre participação dos lucros ou resultados da empresa. Artigo 611-A, inciso 15 da CLT, como ocorreu no caso sobre análise. Dentro do imposto, inclusive do entendimento desse tribunal e diversos outros julgados, como essa empresa pela manutenção da improcedência do pagamento da PLR do ano 2018. São essas as minhas razões. Obrigado. Vamos lá, doutor. Desembargador João Leite. Doutor João, seu som está desativado. Pronto, tá, te vi agora. É, a questão, como bem fiz colocado na citação oral, de respeito à validade da cláusula coletiva firmada pela empresa junto com o sindicato, na qual, no item 6.4, estabelece que fica ajustado que, com a construção dos programas de participação de lucros para o ano 2019-2020, as partes dão total quitação de todos os programas de PLR os anos anteriores, né? A magistrada de primeiro grau indeferiu por considerar válida a referida cláusula. É uma questão realmente que não é fácil. Eu até já tive uma posição no sentido de observar a validade em razão do prevê o artigo 611 da CLT, mas eu realmente tenho revisto minha posição e inclusive acompanhando já outros julgados desse tribunal, no sentido de considerar que esse pacto formalizado, dando quitada a verba, ao meu ver, causa uma alteração lesiva efetivamente ao contrato de trabalho dos empregados, né? Considerando que, ao meu ver, extrapola a vigência permitida pelo artigo 614 do artigo 617, vez que transaciona direito anterior à sua validade mediante verdadeira renúncia em prejuízo de empregado e em flagrante ofensa ao artigo 468 da CLT. Nota que os autores fazem remissão a excessos analíticos no impugnado precatorial que confirma o lucro recorde no ano 2018 para efetivo pagamento de 31 de dezembro de 2019. Todavia, não há comprovação do pagamento aos reclamantes e esse sequer foi alegado pela empresa, que limitou-se a evocar a quitação genérica dada naquele acordo coletivo. É verdade que o artigo 7º, inciso 26 da Constituição Federal, ainda consacrou o direito dos trabalhadores do reconhecimento das convenções de acordo coletivo. E bem como que a chamada reforma administrativa, a norma trabalhista da Lei 3.467, incluiu o conceito jurídico no negociado legislado, com o objetivo de fortalecer as entidades sindicais e as fontes formais autônomas de direito. Ocorre, porém, que a referida reforma administrativa não afastou da norma coletista a proibição de alteração contratual lesiva, nem muito menos revogou o comando de que serão nulos do pleno direito os atos praticados com o objetivo a impedir o fraude da aplicação de preceitos da CLT, como artigo 9.
Desse modo, a redução ou a limitação dos direitos trabalhistas pelos acordos coletivos deve, em qualquer caso, respeito aos direitos indisponíveis e constitucionalmente assegurados. E aí eu trago, inclusive, uma emenda do PST nesse sentido, quanto à quitação de hora íntegra, apenas para ilustrar também essa posição do próprio PST. Sendo assim, porque aquela cláusula do ACT configura lesiva nula, a alteração lesiva nula de direito, viramos que a recorrida não demonstrou a validade do fato delitivo por ela invocado, em caso de concessão que lhe cabia, em consequência, junto com o proceder do pleito e condena a reclamada ao pagamento da PLR, referente ao exercício de 2018. É o nosso voto inicial, mas fico claro, aberto à ponderação dos colegas a respeito. Doutor Pedro? Essa matéria tem vindo aqui mesmo e pode ter aí alguma variação na jurisprudência mesmo, porque cuida-se daí da interpretação tanto do artigo 611-A quanto 611-B, quais são os limites. Quando o 611-A estabelece como lista a pactuação referente a inciso 15, participação nos lucros e resultados, penso que é no que refere e nos limites para, por exemplo, o ano 2019. Mas 2018 já havia incorporado ao patrimônio, vale dizer, vamos dizer que a empresa não tivesse pago 5 meses de salário, a norma coletiva estaria autorizada a perdoar. Nenhum desses dois artigos autoriza isso. Nem o 611 que diz o que é lícito, nem o 611B diz que refere como ilícito, porque é um pressuposto de que não é possível uma norma coletiva eu falar, eu estou aqui exagerando, dizer, olha, a empresa não precisa pagar o salário do mês de junho. Não é possível essa renúncia por norma coletiva. De igual modo, penso que o Dr. João Leite colocou bem aí a questão de que não está nos limites da permissão do artigo 611-A a renúncia ao patrimônio já assegurado, direito líquido e certo. Se fosse ainda no curso do ano 2018, quando não se tinha ainda, não se tinha fechado o balanço e apurado qual o valor, o lucro da empresa, que seria, e a parte que seria distribuída, seja na forma de dividendos ou na forma simples de uma participação qualquer de lucro, talvez fosse, aí sim, seria possível. Mas já para o passado, para o que já estava assegurado, realmente, aí a norma viola, sim, aí a Constituição, e aí entra, doutor João, um elemento importante nessa decisão, que é a alteração que consta do artigo 9, salvo engano, deixa eu confirmar, que estabelece os limites, artigo 8º, no exame, esse parágrafo 3º do artigo 8º, no exame de convenção coletiva ou acordo coletivo, é saber se nós temos competência ou não para examinar as cláusulas. Quer dizer, esse artigo é inconstitucional, porque veda, né, o juízo, a disposição que estabelece, que retoma a questão do juiz boca da lei. A inconstitucionalidade desse parágrafo 3º é escandalosa. Por isso aqui nós temos, sim, a obrigação de examinar o conteúdo da norma coletiva. Por isso, e com essas razões, eu acompanho o seu relator. Doutora Carolina? Presidente, doutor Pedro retomou uma fala que ele até deixou bem clara na live que ele fez com a Matra, e realmente para onde deve caminhar o direito social, né? Fugindo a toda forma de limitação inconstitucional. Então, como o debate já vem se repetindo em várias sessões nesse tribunal,
e o voto do doutor João Leite está bem esclarecedor, eu sigo sim o relator. Então, unânime. É, unânime. Doutor Marcelo, tem um pedido de preferência que foi feito conjugamente. Obrigada, excelência. Obrigado, senhor. Obrigado, excelências. Obrigado, doutor Kleber. Tem um pedido de preferência com julgamento já iniciado. Que ele qual é o processo? Ele está sem microfone. Ele é o primeiro sem microfone, é o 2 da ordem. É o primeiro sem microfone, é o 2 da ordem, agravo de petição número 119, dígito 35. Agravo de petição número 119, dígito 35. Esse processo com prorrogação de vista ao relator para melhor análise de votos já proferido e já tem votos consignados do desembargador Pedro Inácio e do juiz convocado Luiz Carlos Monteiro Coutinho. Portanto, a doutora Carolina não vota, viu, doutora Carolina? Rafaela, houve um pedido de prorrogação de vista do relator? Ele já, doutor João Leite já tinha votado e doutor Luiz Carlos também. Doutor Pedro Inácio pediu vista e aí deixou o voto dele consignado e nessa oportunidade doutor João Leite pediu vista, prorrogação para analisar melhor os votos já consignados. Após já essa consignação dos votos de Luiz Carlos e doutor Pedro. Isso. E agora volta para o doutor João Leite se manifestar. Mas se ele vai manter o voto já proferido, eu não estou vendo o doutor João Leite. Se ele vai manter o voto já proferido, ou se... Desculpa, vai botar aqui. Como é que está a situação desse processo? Já existe registrado, doutor João, voto, doutor Pedro Nasso, doutor Luiz Carlos. E após essas manifestações... Eu sei qual é a questão, mas eu vou manter meu voto e pedir prorrogação de vista. Eu também fiz algumas ponderações relacionadas a uma possível boa-fé do agravante, mas eu estou mantendo meu voto entendendo que, de fato, não há elementos que constatem essa boa-fé, não. Tem vários aqui questionamentos relacionados aos recibos de compra e venda do veículo, com várias irregularidades, inclusive em relação ao veículo que teria supostamente entrado na transação, que ainda continua no nome do agravante, que não foi passado por outro. O veículo que era do executado também ficou no nome dele, mesmo após a venda. Ou seja, há elementos aqui que, ao meu ver, põem bastante em dúvida a boa-fé do agravante, por isso eu estou no sentido de conhecer e negar provimento. Então fica por maioria com o relator. E votos com o doutor. A divergência é doutor Pedro Nasso, que daí. Não, fica com o doutor Pedro Nasso, né? Por maioria, né? O doutor não. Doutor Carlos, me acompanhando? Doutor Luiz Carlos, pelo menos aqui é certão que eu estou vendo. Seu desembargador e juiz convocado Luiz Carlos Monteiro Coutinho, que conheciam do agravo de petição e no método negado de provimento. Mas deixa eu só terminar de ler a rua, doutor João. Tal, e após Pedro Nasso, que ele dava provimento para reformando a decisão, cancelar a penhora sobre adiar o julgamento. Para consideração. Então, pelo que eu li aqui, doutor Pedro, doutor João, o doutor Luiz Carlos está ali acompanhando. Estou pronto. Fica com a maioria comigo. Entendido aí, Rafaela? Sim, doutor. Então, com o relator. Tem outro pedido de preferência também com julgamento iniciado, porque já houve inscrição de sustentação oral, é o 10 da ordem. O 10 da ordem. Está sem microfone também, porque já houve sustentação. É o 10 da ordem, recurso ordinário número 423, dígito 81, do ano de 2017, da 10ª vara, está com prorrogação de vista ao relator do embargador João Leite de Arruda Alencar. É o 10 da ordem. E não tem voto de outros, não, né? Não, esse daí ninguém deixou não assinado. Doutor João, com a palavra. Após a sustentação, doutor João pediu prorrogação. Para dar uma reexaminada nesse processo, porque havia uma questão que um pedido de incidência de uniformização foi oferecido, mas eu entendo que aqui nesse caso esse é mantido o voto, no sentido de conhecer dos recursos e negar provimento ao recurso ordinário do SINDES Saúde e dar provimento ao recurso ordinário do SINDES para determinar que o valor consignado seja liberado em seu favor, destinando-lhe ainda total e exclusivamente os honorários locativos impostos na sentença. Entendendo, portanto, que o SINDES seria um legítimo representante da categoria envolvida no presente vínculo. Por isso que eu estou nesse sentido.
Doutor Pedro Inácio? Acompanho. Doutora Carolina? Acompanhando o relator. Então, unânime. Voltando à ordem normal, o próximo é 4 da ordem, está com o microfone. É o 4 da ordem. É o recurso ordinário número 179, dígito 104 do ano 2020, da segunda vara. É o 4 da ordem, recurso ordinário número 179, dígito 74. Relator ao desembargador João Leite de Arruda de Cássia, recorrente Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia e também Rita de Cássia Gomes dos Santos. Inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, advogado José Ricardo Moraes de Almeida, e também tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, advogado Fernando Carlos Aral, desculpe, doutor Bruno Lisca Cavalcante Alves. É o 4 da ordem, recurso ordinário número 179, dígito 74. Doutor Bruno está presente, eu não estou vendo o doutor Ricardo. Nem a imagem, nem o nome dele aqui também. Ele tinha entrado na sala, eu lembro de ter admitido ele na sessão, mas só estou, deve ter sido no começo. A nossa proposição de voto é conhecer e negar provimento ambos os recursos. Doutor Bruno, sustenta ou dispensa? Dispensa, excelência. Só peço para constar minha presença, por gentileza. Vai constar sim, doutor Bruno. Doutor Pedro, doutor Carlos, acompanha? Acompanha. É unânime. O próximo é o 13 da ordem. 13 da ordem é o recurso ordinário em rito sumaríssimo número 476, dígito 14, do ano 2019. É o 13 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 476, dígito 14, relator desembargador João Henrique de Arruda Alencar, são recorrentes contra o construção limitadas e também Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia. Recorrido é o Lucas Rocha Alves dos Anjos. Tem inscrição de sustentação oral pela Litis Consorte recorrente, o advogado Bruno Lins Cavalcante Alves. É o 13 da ordem. Nossa proposição inicial de voto é no sentido de conhecer os recursos, dar provimento ao recurso ordinário empresarial da Control Construções para afastar a rescisão direta e a condenação dela decorrente, mantendo-se apenas a indenização de 30 minutos diários, segunda a sexta, pela não concessão parcial dos intervalos intrajornais. Nega provimento ao recurso ordinário empresarial Alagoas Distribuição de Energia. Custo reduzido para R$50. É o nosso voto inicial, mas tem divergências aí também aqui da bancada. Então, doutor Bruno, Vossa Excelência, sustenta? Não, eu vou dispensar. Eu gostaria só de saber a divergência. Qual seria a divergência? Pois não. Doutor Pedro Inácio, doutor João já antecipou a. Doutor Marcelo, é a questão da. Só para ratificar aqui o fundamento do meu voto, por conta da rescisão indireta. Veja só, o pleito do reclamante é o pagamento de uma diferença, a rescisão indireta, em razão de duas situações. Uma relacionada à questão de jornada de trabalho, se não me engano, que, ao nosso ver, de fato, não justificaria a rescisão indireta, até porque não ficou demonstrado a questão da hora extra, apenas a questão do intervalo entre a jornada parcialmente gozada. Mas o que realmente fez com que a sentença deferisse a rescisão indireta foi a questão do pagamento de uma diária, como se fosse uma espécie de aluguel, do veículo, da moto, se não me engano, utilizada pelo reclamante. É uma questão aqui interessante no que diz respeito à natureza dessa verba, se seria uma verba trabalhista ou até mesmo uma verba natureza civil, pelo aluguel, pelo uso, do aluguel. E essa é uma questão interessante. Além dessa questão da natureza jurídica dessa parcela, se seria uma parcela trabalhista ou civil, o que aconteceu foi que o reclamante, na inicial, alegou que recebia em valor menor do que teria a ajustar com a empresa. Ou seja, de que ele teria ajustado R$50 a diária, ou seja, o aluguel, o valor diário dessa diária, R$50, e que só recebia então, 30% desse valor. A empresa, na contestação, disse que havia ajustado, de fato, o pagamento desse aluguel
pelo uso do veículo, mas que teria estabelecido um limite de até R$ 700 por mês, segundo, claro, os dias trabalhados pelo reclamante. O que se observa, assim, não houve nenhuma prova documental desse ajuste, nem por parte do reclamante e nem por parte da empresa. E aí vem a questão do ônus da prova, né? Mas a testemunha ouvida, ela confirmou, a testemunha da empresa, confirmou que de fato houve esse ajuste de R$ 700 pela empresa e que recebia de acordo com o tempo trabalhado, com os dias de trabalho. Certo? Observa-se que o reclamante, durante a relação contratual, ele teve vários períodos de afastamento, inclusive de INSS, né? E, portanto, eu considerei que, de fato, a empresa teria, de certa forma, se incumbido desse ônus de mostrar. Primeiro, que houve o ajuste pela sua própria testemunhal. E que, segundo, o pagamento era de acordo com, realmente, o tempo, né, trabalhado pelo autor, os dias trabalhados por ele, e relacionados a esse pagamento desse aluguel, né? De toda forma, ao meu ver, há dúvidas assim, muito fortes, seja quanto à natureza da verba, seja quanto ao pagamento, que, de alguma forma, ao meu ver, impedem a aplicação de rescisão indireta à empresa pela gravidade que se exige, né, para a aplicação dessa hipótese de rescisão contratual. Por isso que eu estou afastando a rescisão indireta, E mantendo, no entanto, a condenação quanto aos intervalos intra-jornada, né? Deixando claro aqui também que, pelo que eu estou vendo aqui, o reclamante ainda continua trabalhando. Não foi afastado da empresa, se não me engano. Eu até posso até ver. A sentença mandou pagar alguma verba rescisória, mas, se não me engano, ficou só na questão da rescisão indireta, e aí afastando a rescisão indireta, não há que se falar em pagamento de rescisórias, e o reclamante é mesmo, na inicial, pelo menos, de que ainda continuaria a trabalhar na empresa. Não sei se isso ainda é fato verdadeiro. Mas, de toda forma, estamos apenas afastando a rescisão indireta com seus consecutários e também mantendo, no entanto, a condenação quanto aos intervalos de jornada. O reclamante também fica aberto, no entanto, a ponderação dos colegas para uma reanálise do médico. Tô Pedro? Eu entendi que a empresa admite, quanto a isso, de que houve a contratação de pagamento pelo uso do veículo, né? O reclamante trabalhava o certo, fazendo a leitura para a Equatorial e utilizava a sua moto. O ônus da prova e do valor é da empresa, do meu ponto de vista. O reclamante disse que era R$ 1.500. A empresa fala que até 750. Mas, de um modo ou de outro, a empresa não juntou o contrato. Não juntou, não fez a prova que lhe cabia. A verba é uma verba vinculada ao contrato de trabalho. Ela pode até ter natureza indenizatória, mas é uma verba trabalhista. Uma verba trabalhista. Agora, eu entendi como juízo que a empresa esses trabalhadores, particularmente no interior, trabalhando, fazendo esse tipo de serviço, o desgaste é até maior do que aqui na cidade, na capital, né? Então, a empresa teria que ter um contrato formalizado de uso, né, para balizar esses valores. Porque o reclamante estava sujeito aí
ao alvitre da empresa. A empresa que diria aí como é que ia ser, quais são os dias, etc. Então, é por isso que eu estou mantendo a sentença no particular. Então, eu estou cancelando assim que voto. Doutora Carolina? Estou acompanhando o relator. Então, unânime. Obrigado, senhor. Fica vencido o doutor Pedro, não é isso? Por maioria? Por maioria. O próximo é o 24 da ordem. 24 da ordem é o recurso ordinário número 1249-42. Recurso ordinário número 1249-42. Relator do desembargador João Leite de Alencar. São recorrentes Companhia de Saneamento de Alagoas Casal e também a reclamante Lúcia Gomes de Oliveira. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Bruno Lins Cavalcante. É o 24 da ordem, recurso ordinário número 1249, dígito 42. Doutor João, quer antecipar? Está sem áudio, doutor João. É o 24 da ordem, né? É, processo 249. Nosso voto aqui inicial é no sentido de conhecer e negar provimento da cruz empresarial e dar provimento ao recurso obreiro para lhe deferir os benefícios da justiça gratuita. Doutor Bruno, dispensa? Dispensa. Fica registrado para de Vossa Excelência. Doutor Pedro, doutora Carolina, acompanhou? Acompanho. Então, unânime. Doutora Carolina também, né? O próximo é o 25 da ordem. 25 da ordem é o recurso ordinário número 1261-56. É o 25 da ordem, recurso ordinário número 1261-56, relator do embargador João Henrique de Arruda Alencar. São recorrentes a Companhia de Saneamento de Alagoas Casal e também o Osneide Cristiane Souza Costa. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada o advogado Bruno Lins Cavalcante Alves. Me parece, doutor João Leite, que é a mesma matéria e a mesma sorte da conclusão aí. Recurso empresarial e dá provimento ao recurso B para definir o benefício gratuito. É a mesma. Correto. Doutor Bruno, dispensa? Mais uma vez, só constar minha presença. Consta sim. Doutora Carolina e doutor João acompanham o relator. De acordo. Vamos para o próximo. O próximo é o 14 da... Obrigado, pessoal. Bom dia a todos. Obrigado, doutor Bruno, pela presença e bom final de semana. Eu também. O próximo é o 14 da ordem. 14 da ordem é o recurso ordinário número 544, dígito 95, do ano de 2018. É o 14 da ordem. Recurso ordinário número 544, dígito 95, relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. São recorrentes Bruno Gustavo Laurindo dos Santos e também a usina KETSA Unidade Marituba. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Marco Antônio Cunha Cajueiro Filho, e também tem inscrição pela reclamada recorrente, o advogado Bruno de Albuquerque e Melo Ventura. Tem inscrição para as duas partes, é o 14 da ordem, recurso ordinário número 544, dígito 95. Eu não vejo o doutor Bruno na sala, apenas o doutor Marcos. Também não vejo. A leitura inicial da conclusão do voto é no sentido de conhecer os recursos e, no mérito, dar provimento ao apelo obreiro para, reformando a sentença, ampliar a condenação ao pagamento de horas extras após a sexta diária, acrescidas das repercussões já deferidas, também em relação ao período laboral que se estende de setembro de 2015 até o término do contrato de trabalho, em que houve labor em turnos e em termos de avezamento, e negar provimento ao apelo empresarial. Doutor Marcos, satisfaz a conclusão? Eu tenho um tópico no recurso obreiro que, pela conclusão, acho que foi indeferido, que é sobre a multa do artigo 477 em relação ao parcelamento. Então, com a palavra, doutor Bruno. Doutor Bruno, não, doutor Marcos, por gentileza. Tá bom.
Bom dia, desembargador Marcelo Vieira, presidente dessa turma, que eu peço venha para cumprimentar os demais desembargadores, colegas presentes, demais serventuários. Então, o único tópico aqui ainda restante de interesse do recurso obreiro é... Deixa eu só abrir agora aqui o... Perdi o recurso. Tá aqui. É a questão do parcelamento das verbas rescisórias. Acontece que, apesar de a reclamada ter realizado o parcelamento com fulcro em acordo coletivo, percebe-se nos autos que ela descumpriu o prazo do pagamento da primeira parcela. Então, não é só uma questão referente ao mero parcelamento ou não. De fato, conforme a ressalva no TRCT, a previsão para o pagamento da primeira parcela seria em até 10 dias contados da data da despensa. Ou seja, a despensa ocorreu no dia 13 de junho de 2018. 13 de junho de 2018. Então, se a gente for contar que 10 dias corridos, seria até o dia 23 de junho de 2018, só por uma questão aqui analítica. Por outro lado, olhando aqui a documentação juntada pela a reclamada, deixa eu ver o ID exatamente aqui. Doutor Bruno, só por uma questão, olha só. Eu estou vendo aqui que a sentença me mandou pagar a multa do artigo 477. Mandou? Mandou. O Então. recurso de Vossa Excelência é tão somente em relação às horas extras. Ah, desculpa, É a é porque empresa que está a recorrendo para empresa o que julgamento. recorreu. Eu confundi as minhas contrarrazões, eu confundi minhas contrarrazões com a empresa, perdão. Sem problema Só nenhum. queria adiantar porque a cada Não, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Doutor Desculpa. Pedro, doutora Carolina, acompanha o doutor João? Acompanhando. Então, unânime. Obrigado. Obrigado. O próximo é o 26 da ordem. 26 da ordem é o recurso ordinário número 1298, dígito 04, do ano de 2017. É o 26 da ordem. Recurso ordinário número 1298, dígito 04, relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. São recorrentes o reclamante Cícero Bezerra de Souza e também consórcio montador Belo Monte, Engevix Engenharia e Projetos, Norte Energia SA, Toio Cetal Empreendimentos. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Marco Antônio Cunha Cajueiro Filho, e também tem inscrições de sustentação oral pelas recorrentes reclamadas, Engevix Engenharia e Projetos, Toio Cetal e consórcio montador Belo Monte, pelo advogado Marco Antônio Belmonte. Tem inscrição de ambas as partes, mas eu não estou vendo o advogado Marco Antônio Belmonte. É o 26 da ordem, recurso ordinário número 1298, dígito 04. Bom, o voto inicial, a conclusão inicial é pela conhecer dos recursos interpostos pelas partes, no mérito da parcial provimento ao apelo do reclamado principal para, reformando a sentença, limitar a liquidação e pagamento dos títulos do condeno pelo uso ATR até a decisão final da ADC 58, cabendo em caso de prevalência do IPCA ou outro índice, a execução de saldo remanescente, se houver. E dá proveito ao recurso ordinário da área de consórcio passiva Norte Energia SA para afastar sua responsabilidade subsidiária, negar proveito ao recurso adesivo obreiro e aos recursos ordinários interpostos pelas empresas Engevix e Toio Cetal. É a nossa proporcionista de voto. Doutor Marcos? Certo. Só confirmando, no caso, manteve-se a condenação no sentido dos danos morais, materiais. A condenação mantida, apenas no sentido de índice correção monetária, excluir a nota energia e negar provimento aos demais recursos. Satisfeito, Tomás? Eu vou sustentar Uma ainda palavra, nisso. por favor, doutor. Ah, ok. Renovo minhas saudações aos desembargadores presentes dessa turma. Trata-se de um acidente de trabalho incontroverso. Um acidente de trabalho incontroverso ocorrido no dia 22 de 8 de 2015, quando o reclamante montava uma estrutura de andaimes e essa estrutura caiu e
prendeu sua perna esquerda, machucando o seu tendão na perna esquerda. A sentença de piso entendeu pela responsabilidade objetiva da reclamada, de forma acertada. Entretanto, entendeu que houve uma culpa concorrente do reclamante também. Aí, nesse sentido, o reclamante recorre adesivamente para afastar sua culpa concorrente. De fato, o reclamante, no momento do acidente, ele vinha sofrendo muita pressão da empresa. Havia uma demanda de urgência em relação à finalização da obra, e esse andaime no qual ele trabalhava, ele estava sem as rodinhas, então ele não podia ser movido. De fato, a atividade para a montagem do andaime não cabia ao reclamante. Entretanto, pela pressão do seu superior, do engenheiro, que cobrava demais pela finalização do trabalho, o reclamante pediu autorização ao engenheiro-chefe, avisou ao engenheiro-chefe que iria fazer a troca das rodinhas do andaime. Ou seja, por mais que a atividade de troca das rodinhas do andaime não tivesse prevista na função do obreiro, como mestre de obras, houve uma autorização do seu chefe para que ele colocasse as rodinhas ali, inclusive devido à própria cobrança da empresa. Ou seja, o ritmo empresarial pela cobrança do trabalho, que foi evidenciado também pela sentença de piso, quando demonstrou que nos 30 dias antecedentes ao acidente, o reclamante prestou cerca de 3 horas extras por dia, de segunda a sexta, em média, o que mostra que ele estava num ritmo de trabalho super exaustivo, intenso. Ainda assim, o reclamante recebeu autorização do seu superior para realizar aquela atividade. E já por outro lado, o preposto da reclamada, ele confessa desconhecer os fatos. Quando foi interrogado em audiência, o preposto da reclamada falou que não sabe informar se o autor falou com o senhor Arthur, seu chefe, sobre a equipe dele colocar rodinhas para acelerar o serviço, ou seja, não sabe informar. O reclamante afirma que informou ao seu superior e que pediu autorização. O preposto afirma que não sabe dizer se houve autorização, que também não sabe informar se o senhor Arthur concordou com esse procedimento. Então, tendo o reclamante levado esse fato ao juízo sobre a quiescência do seu superior, cabia o preposto, ao menos, negar o fato, ou para mostrar qualquer conhecimento a respeito do fato. Ele demonstra que não conhece, o que mostra que há uma confissão ficta aqui por parte do preposto, em relação a desconhecer se a ação do reclamante foi com a permissão ou não do seu superior. Porque sendo com a permissão do seu superior, fica afastada total a sua culpa, porque ele está simplesmente atendendo a atividade empresarial da empresa, sob a ordem ou permissividade do seu chefe direto. Então não tem que falar em responsabilidade do trabalhador nesse caso. Ainda mais, entende-se que a ação do reclamante não foi algo alheio à atividade empresarial, não foi algo de cunho pessoal. Não é que o reclamante, em seu horário de trabalho, resolveu fazer algo que não estava previsto nas atividades empresariais, nas atividades da obra, certo? O reclamante agiu para que a obra fosse concluída mais rápido. Ele agiu com o fim de beneficiar a empresa, dentro da sua atividade empresarial primordial ali, que era a construção de obras e barragens. Então, não há que se falar que o reclamante, por exemplo, foi acender um cigarro numa área inflamável e causou um acidente. Não, ele estava prestando serviço, dentro do âmbito empresarial. O reclamante, sob pressão, realizou uma atividade que, de fato, não estava prevista na sua função de mestre de obras, mas que está dentro de todo o leque empresarial e sob autorização do seu superior. Portanto, o reclamante requer que seja afastada a sua culpa concorrente no presente caso, para que que inclusive a responsabilidade objetiva afaste pela condição de risco a sua culpa também nesse sentido, que não houve,
e assim seja deferidas as indenizações sem qualquer dedução para o reclamante, é como sustentando. Doutor João? A questão de respeito ao acidente de trabalho ocorrido, a alegação da empresa foi que teria sido em razão de culpa exclusiva da vítima, no caso do reclamante, né? Mas isso foi afastado pelo juízo, que, no entanto, reconheceu também que houve uma parcela de culpa do recorrente. O recorrente alegou que, além da pressão sofrida para a razão do trabalho, tinha havido autorização expressa do senhor Arthur, engenheiro da reclamada, para que ele adotasse aquele procedimento para o qual ele não estava treinado. Ocorre que não houve prova por parte do reclamante quanto a esse fato. A questão do preposto da empresa a ignorar a existência desse fato por si só não quer dizer que ele esteja em contrariedade com a empresa. A empresa também disse que esse fato ocorreu e que a ausência de a confirmação do preposto, que desconhecia esse fato, por si só não gera, que o reclamante está alegando, uma confusão por parte da empresa. Além disso, é observar o seguinte, na inicial o reclamante não faz também menção a esse fato, ele só diz isso no seu depoimento, e ainda mais, veja só, é importante que durante a entrevista com a perita, o demandante confessou que decidiu por conta própria chamar toda a equipe para colocar a rodinha no andaime. E quando a perita oficial perguntou ao reclamante se o membro estava autorizado a colocar a rodinha no andaime, o reclamante mencionou que não. Veja que a perita fez a pergunta, procurando dirimir a existência de qualquer dúvida nesse ponto. E novamente o autor respondeu que não. Ou seja, a perita oficial perguntou ao reclamante se a empresa tinha autorizado ao mesmo e a sua equipe para colocar a rodinha no andaime. O reclamante respondeu que não. Certo? Além disso, durante seu depoimento, o reclamante afirmou que o professor da montagem passou 2 horas no terceiro, que tampouco foram o resto da noite do dia, que tampouco foram no resto do dia a resolver o problema. Que por isso decidiu instalar as rodinhas com sua equipe. Então, até há uma certa contrariedade que o reclamante, no seu depoimento, na sua entrevista com a perita, disse que a empresa não tinha solicitado ao mesmo para que ele colocasse esses equipamentos. Então, ao nosso ver, realmente, essa ideia de afastar a culpa concorrente do reclamante, eu acho que não prevalece, portanto, estamos também mantendo aquilo que foi o mesmo fundamento adotado pela secretaria, pela sentença de primeiro grau. Por isso, estamos, nesse sentido, em aproveitar o recurso adesivo breve. Doutor Pedro? Acompanho. Existe essa discussão hoje, né, no trabalho, dos empregados polivalentes, né, proativos. Então, há um discurso na administração empresarial de que os empregados têm que tomar iniciativas mesmo para resolver as coisas. Acho que a culpa concorrente seria até retirada se o reclamante fosse não exercesse o cargo que ele exerce. Eu acho que aí ele precisaria mesmo de autorização, e ele admite que não houve a autorização, dado o risco dessa atividade. Eu vou acompanhar também o seu relator. Doutora Carolina? Os fundamentos já foram bem postos, inclusive confirmados pelo doutor Pedro, que me antecedeu, então eu também acompanho. Então, unânimes, vamos ao próximo. Obrigado, bom dia. Obrigado, Tomás. Bom dia. O próximo é o 5 da ordem. 5 da ordem é o recurso ordinário número 188/18 do ano de 2018. É o 5 da ordem. Recurso ordinário número 188/18. Relator é o desembargador João Leite de Arruda Alencar. Recorrente é o município de Palmeira dos Índios. E recorrida é a União Federal. Tem inscrição de sustentação oral pelo município recorrente, advogado Aldo de Sá Cardoso Neto. É o 5 da ordem, recurso ordinário número 188/18. Nesse processo, há impedimento de doutora Carolina, aí doutor Marcelo participa do julgamento. É o 5 da ordem, recurso ordinário número 188/18. A nossa posição inicial é pelo improvimento do agravo. Doutor Aldo, com a palavra.
Sim, excelência. Vou fazer a sustentação. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, doutor Marcelo. Excelentíssima senhora juíza convocada, doutora Carolina, doutor Pedro. Excelentíssimo senhor desembargador relator, colegas advogados, digníssima representante do Ministério Público do Trabalho e demais presentes. O recurso do município recorrente, em face da respeitável sentença, em que manteve um auto de infração lavado pelo Ministério do Trabalho, se deu em razão, esse auto de infração, de uma ação fiscal realizada em 2012, em que o auditor fiscal do trabalho esteve no município e notificou o município para o recolhimento de FGTS de seus servidores, do período de dezembro de 1987 a dezembro de 2012. E notificou o município a recolher aos corpos públicos da União mais de 10 milhões de reais, isso em 2012. Essa execução fiscal foi promovida para cobrar o valor principal em 2015, cobrando para o município um valor de mais de 22 milhões de reais do município de Palmeiras dos Índios, do Agreste, aqui do estado de Alagoas, com apenas 70 mil habitantes. Em decorrência dessa atuação, foi também lavrado esse auto de infração, que é objeto da ação anulatória do município, e que foi imposta a multa administrativa, cobrando do município mais de 250 mil reais pelo não recolhimento de FGTS de seus servidores. Atualmente, esse valor está sendo executado também pela União, no valor de mais de 600 mil reais. O município veio a socorrer do Poder Judiciário porque, com dois argumentos principais, o que demonstra a nulidade da autuação feita pelo Ministério do Trabalho. O primeiro é que houve a cobrança de FGTS sobre servidores estatutários, excluindo apenas os servidores comissionados e os agentes políticos. E segundo, porque houve a inclusão de período já extinto de FGTS em razão da prescrição quinquenal. Na sentença recorrida, o pleito do município foi julgado improcedente por ter entendido a excelentíssima senhora que está até presente aqui no julgamento, a doutora Carolina, em que o município deveria provar que todos os servidores listados pelo auditor fiscal do trabalho seriam servidores estatutários. E quanto à prescrição quinquenal alegada, asseverou-se matéria de competência da Justiça Federal. A resignação do município sobre esse primeiro aspecto suscitado na nulidade apontada é que o próprio auditor fiscal do trabalho, ele reconhece expressamente que está aplicando multa administrativa em sede de servidores cujo vínculo é estatutário. Ele reconhece que o município adotou o regime jurídico estatutário desde 1991, como inclusive fez a União depois da promulgação da Constituição de 88, levando todos os servidores para o único regime jurídico, que é o estatutário. Então, o auditor fiscal do trabalho faz constar isso no seu auto de infração, só exclui os comissionados, os agentes políticos, porque ele, auditor fiscal do trabalho, entendeu que os servidores estabilizados pelo artigo 19 da ADCT não seriam albergados pelo estatuto, os servidores concursados não seriam. Então, a aplicação da penalidade, o próprio reconhecimento do auditor fiscal do trabalho, se deu em servidores cujo vínculo é administrativo, incluindo servidores temporários, foi incluído na relação, esses servidores estabilizados pelo ADCT foram incluídos. E eu queria apenas aqui para enfatizar o que eu estou dizendo, é que no próprio auto, assim que fez consignar o auditor fiscal do trabalho, que, abre aspas, de acordo com as informações colhidas
junto ao departamento de pessoal, os servidores objeto da presente notificação são vinculados ao regime estatutário, em virtude da Lei Municipal 1240/91. Entretanto, somente em 98 foi realizado concurso público para regularização dos servidores, cujas nomeações foram efetivadas a partir de fevereiro de 99. Verificamos que vários servidores não aprovados no certame público foram mantidos nos cargos e permanecem até os dias atuais. E, no final, ele arremata. O presente levantamento de débito contemplou todos os trabalhadores já fiscalizados, exceto os comissionados e os detentores de cargo eletivo. Então, ele, autor fiscal, cobrou FGTS e aplicou a multa administrativa pelo não recolhimento da FGTS de servidores que têm vínculo estatutário, reconhecidamente estatutário, por meio de lei, que inclusive esse próprio tribunal já apreciou por diversas vezes em outros julgados a constitucionalidade desta lei do estatuto, que converteu automaticamente o regime seletista dos trabalhadores que tinham esse vínculo seletista para o estatutário. Ele entendeu que deveria também recolher FGTS. Então, o fato da cobrança da multa se dá por próprio reconhecimento do auditor fiscal do trabalho sobre servidores municipais cujo vínculo é administrativo, já permeia uma infração de nulidade. O município não precisa provar quais daqueles servidores não estariam sujeitos ao regime estatutário ou quais estariam. Se o fundamento da nulidade é que o auditor do trabalho aplicou a sanção administrativa reconhecendo sabidamente que eram servidores estatutários, ele reconhece isso, então o fundamento do auto de infração é ilícito, então ele está todo evado de nulidade. Então não tem por que fazer distinção, o município provar distinção ante a confissão do próprio auditor fiscal do trabalho. Então isso fulmina por todo o auto de infração. Com relação à prescrição, a alegação do município, ela reside no fato de que o período da década de 80, 90, de eventual não recolhimento de FGTS, já foi fulminado pela prescrição. Ou seja, ele incluiu o fiscal como fato gerador de FGTS, período já prescrito. Então, há também a nulidade própria de infração, em razão da prescrição. Então, o município não pede a prescrição e se declara a prescrição desse período, porque realmente, como foi dito na sentença, a competência é da Justiça Federal, que inclusive já decretou a prescrição. E o processo está em sede de julgamento no STJ, para julgamento definitivo. Então, o município, na verdade, ele disse que o fiscal deveria perceber, verificar que FGTS da década de 80 e 90 de 2000 já estava prescrita para a prescrição juvenal e não poderia ser fato gerador da multa que foi lavrada. Então, mais um motivo para a formação total do auto de infração. E com relação à prescrição, aí eu só reforço aqui a prescrição do município para a Fazenda Pública é criminal desde o decreto de 1932, que havia previsão específica do prazo criminal. Essa, mesmo com a modulação realizada recentemente pelo STF, essa modulação não se aplica à Fazenda Pública. O decreto que estabelece o prazo de 5 anos para a Fazenda Pública é norma especial em face da norma que foi declarada inconstitucional pelo STF. Então, o STJ já tem isso classificado também. E aqui me permita fazer a leitura de um pequeno trecho do voto do ministro Erlon Benjamin, do STJ, do acordo que foi julgado recentemente, em maio de 2020, em que ele traz claramente essa interpretação que deve ser dada à modulação dada pelo STF. Ele diz o seguinte: ademais do acordo recorrido, apesar de se utilizar de uma premissa verdadeira, no caso a modulação dos efeitos da declaração de constitucionalidade do artigo 23, parágrafo 5º, da Lei 8.086, tratada no recurso extraordinário 709.32, aplicou de forma equivocada em caso dos autos. Assim, esse precedente foi construído com base em litígio entre o Banco do Brasil, pessoa jurídica de direito privado e empregado. Assim, se no polo passivo da presente demanda estivesse uma pessoa jurídica de direito privado, poder-se-ia até constatar a aplicação da prescrição do penal, em razão da modulação. Ocorre que o réu do presente processo é o Estado do Amazonas, pessoa jurídica de direito público, que se submete aos ditames do artigo 1º do decreto 20.910 de 1932.
Então, eu fiz até a leitura da ementa, que o município, o erário, tem sofrido bastante também com a insistência da aplicação dessa modulação feita pelo STF à Fazenda Pública, que ela não é aplicável à Fazenda Pública. A Fazenda Pública, o prazo prescricional... Marcelo, já deu tempo, viu? Estou só encerrando. Ah, para a Fazenda Pública é de 5 anos desde 1952, para qualquer débito da Fazenda Pública. Então, não há razão para aplicar prescrição trienal nem modulação dos efeitos da decisão do STF à Fazenda Pública Municipal. Então, seja pela inclusão ilícita no fato gerador de servidores estatutários, seja pelo período do FGTS já prescrito, é que o município recorrente requer este agravo tribunal, seja dado provimento ao recurso ordinário para julgar procedente o pedido e anular o auto de infração inquinado, que traz grave prejuízo aos cofres do município de Paulo Campos Mendes. Tá feito, Excelência. Doutor João? Tá com o microfone. João, tá com o microfone, cara. Obrigado. Bem, agora. Foi tá bem delineada a questão lá pelo advogado Jean Sonel, e nós estamos no sentido de manter a sentença. Inclusive, eu vou até retificar a minha fundamentação, não pedir a prescrição. De fato, aqui trata-se de crédito não tributário. Portanto, o tratamento prescricional é aquele previsto em lei específica. E, no caso, como o crédito foi em 2019, onde houve como colocar a sentença, o crédito não tributário só foi constituído em 2017, o prazo seria de 5 anos e aí, portanto, o prazo ainda não foi vencido, esse prazo quinquenal, quando houve, de fato, a constituição desse crédito. Não se aplicaria aqui a ideia da prescrição trabalhista do STF, né? Porque eu vou ter lá também meu voto no sentido de entender que a aplicação do crédito não tributário a prescrição quinquenal prevista na lei 9.875/99, como bem está colocado lá pela doutora Carolina na sua sentença. Em relação à questão da nulidade do auto de infração, é uma questão realmente complicada, porque muitos municípios seguiram uma linha semelhante à lei 1.112/90 da União Federal, que em seus dispositivos a lei federal ela realmente passou um servidor de seletistas para estatutário. E muitos municípios seguiram esse modelo de transição utilizado pela lei 802/90. O problema é que, em relação à União Federal, os servidores seletistas eram concursados, ingressaram por concursos públicos. Talvez alguns casos pontuais de servidores que ingressaram sem concurso público, mesmo sendo seletistas. Mas, nos casos dos municípios, da grande e imensa maioria dos municípios, os servidores seletistas que ali existiam antes da Constituição de 88 e até mesmo da própria legislação municipal, ingressaram sem concurso público. E aí o Supremo Federal já consolidou a tese, consolidou o posicionamento no sentido de que o ingresso, a passagem desses servidores para o regime estatutário só se efetivaria com o concurso público, a ser feito na forma do que prevê o parágrafo 1º, se não me engano, do artigo 19 do ADCT. E o que aconteceu, então? Que a alegação do município é de que, com a lei municipal 1.240/91, todos aqueles servidores seletistas que estavam, até mesmo na RAIS, trazida, apurada pelo autor fiscal, esses servidores teriam passado para o regime estatutário com relação, por conta disso. Mas aí a questão é essa.
o transpasse não podia, a passagem não podia ser automática, considerando a posição do Supremo de que teria que haver o concurso público para a efetivação de servidores seletistas no regime estatutário. Houve um concurso em 1999, né? E aí o próprio auditor fiscal admite que alguns servidores, de fato, aprovados no concurso, passaram realmente para o estatutário. Mas outros, que já daquela época seletistas, que não foram aprovados, teriam continuado no regime seletista. Aí é seguindo a mesma linha de posicionamento do Supremo. A questão é que o município sequer faz a especificação de quais teriam os servidores que teriam passado para o regime estatutário, o seletista, com esse concurso público que foi realizado em 89, apesar de todas as oportunidades de prova que foram dadas ao município nesse sentido. Considerando, portanto, todos esses elementos, a sentença realmente entendeu pela improcedência do pleito de declaração de nulidade do auto infração. Claro que na execução desse crédito no tributário, haverá sim, também poderá haver outra oportunidade do município questionar o valor do crédito no tributário, mas para efeito de declaração de nulidade do processo administrativo, realmente deve ser mantida a sentença que julgou ser procedente. Então, é por isso que estamos no sentido de conhecer e negar provimento ao recurso. Doutor Pedro? Eu depois dessa tentação e de reler o voto aqui, a sentença do doutor Pedro, eu fiquei aqui com uma fundada dúvida. O que está em causa aqui é a constatação do não recolhimento do FGTS de trabalhadores regidos pelo sistema seletista e optantes pelo FGTS. É isso que está em causa. Quais são os limites da fiscalização? É dever do fiscal proclamar nulidade de contrato? Eu penso que não. Eu data venha, agora, assim, fazendo uma reflexão, será que os limites da fiscalização é para investigar a natureza jurídica dessa transmutação e proclamar sua nulidade? Ou ela dizer que para aqueles que são... Então, eu acho que aí extrapolou os limites da fiscalização. Porque o que o doutor João afirma aqui, que o Supremo anulou, e sem juízo nós podemos fazer. Mas o fiscal pode proclamar, substituir, subrogar na qualidade de juiz e dizer anula a transmutação. Por isso eu aplico. Eu acho que não, né? Acho que extrapolou os limites do direito administrativo, o que parte da doutrina chama de direito administrativo trabalhista, que é essa parte da fiscalização. Eu acho que não. Eu acho que ele teria que separar, falar, olha, se o município, errado ou não, fez a transmutação, aí é uma vamos verificar no período anterior à transmutação, se a mudança de regime, se houve ou não. Agora, quando ele próprio reconhece que mesmo após a mudança de regime, ele entendeu que a mudança de regime não vale e ele aplicou a multa, houve nulidade. Porque se é nulo ou não, né, imagine se de toda sorte alguém vai dizer que também é nulo. Aí é que eu entro aí na questão. Se o fiscal resolve, no INSS, por exemplo, que todo mundo foi mudado, CEPLAC, tantas autarquias federais, o fiscal chegar e falar, olha, é nulo, porque houve contrato, mas não houve outro concurso e tal, é nulo. Nessa visão atual do Supremo Tribunal Federal, é nulo mesmo. Né? Mas eu penso que não caberia, não. Aí, e como ele admite, ele próprio admite, que houve a mudança do regime, mas o concurso só se realizou em 1999 ou 2009, que alguns foram aprovados e outros não, eu penso que eu teria que excluir todos os que foram alcançados pela mudança. A autuação deveria se dar apenas
do período anterior à mudança. Porque, inclusive, muitos trabalhadores ingressaram com ações judiciais pedindo o pagamento da FGTS do período posterior à mudança, que tá, é questão que está no judiciário, que o município resiste. E diga-se de passagem, nesse ponto aqui, é que houve uma interpretação constitucional, o Supremo Tribunal Federal, e quando a Constituição de 88 foi editada, a interpretação diz que, primeira, era que era obrigatória a mudança, e que os municípios tinham um prazo para editar normas. Então, todos os municípios pegaram e mudaram. Muita gente disseram que não era assim. Bandeira de Melo foi um desses juristas que disse que não era obrigatória a mudança. Reagindo. Mas essa posição foi minoritária. E municípios fizeram mudança de todo jeito, gente sem concurso, que naquele tempo a maioria era sem concurso mesmo. Então, é uma discussão jurídica que extrapola os limites do poder fiscalizatório, saber da legalidade ou não da mudança de regime. Daí porque eu revendo aqui minha posição, porque eu estava também acompanhando com o fundamento da doutora Carolina. Divergia um pouco do fundamento, mas o doutor João Leite também já entendeu que, para manter essa decisão daqui, o fundamento da doutora Carolina Lima estava correto. Agora, eu estou aí nesse dilema, doutor João, de que o fiscal avançou para além dos limites da fiscalização, porque ele entendeu pela nulidade da transmutação. Será que cabe a fiscalização dizer isso? A minha preocupação, doutor Pedro, é que se nós agora seria declarar nulidade ou limitar o valor. Eu penso que talvez essa discussão possa ser feita na execução fiscal do crédito não tributário e não agora em sede de nulidade, eu entendo. Porque aí você vai anular o auto infração e vai ficar inexequível. Entendeu a questão, o fundo de garantia? Eu fiquei pensando nisso, ou então aqui, se pudesse, porque o objeto é declarar nulidade, não é para que limitemos o valor do crédito não tributário. Isso pode ser feito, ao meu ver, até na execução fiscal. Mas declarar nulidade do auto-infração em si, em reconhecimento desse fato, é que é realmente complicado. A minha dúvida também é nesse sentido, entendeu? Essa questão deverá ser discutida na execução fiscal, por isso que eu falei. É o auto de infração, de fato, o município não recolheu FGTS de jeito nenhum. Os municípios não recolhiam mesmo, essa que é a verdade. É. Ainda que prefeitos atuais e outros tenham recolhido, e isso não é aqui nenhuma crítica à administração atual ou quem quer. Mas e esse município particularmente tem uma história de longa descumprimento das normas. A questão é essa. Eu acho que o professor tem muita razão mesmo, que diz a questão de limitar ao período seletista apenas, considerando 91 para frente, com o estatuto, não caberia ao fiscal, né, estender essa questão do fundo de garantia. Mas isso vai gerar o quê? A nulidade do auto infração? Poderíamos aí estabelecer uma limitação, mas aí sem execução fiscal, entendeu a questão? Eu fico preocupado com como é que fica aí essa questão da nulidade do auto-infração. Eu acho que é possível declarar no dispositivo dar provimento parcial para a gente. Parcial? Para excluir do auto-infração, o período posterior à lei. A lei de mudança do regime. De mudança do regime, 91. 1240/91. Seria um pavimento parcial. Ou seja, todos os trabalhadores que estão listados ali e que figuram como. Alcançaria todos ali. Mesmo os seletistas que passar para o estatutário, mas tem um período limitado nesse período, né? O período prescrito, a mudança?
Porque no período anterior à mudança, não há recolhimento. Não há. É de 87 a 91, teria uma menos nesse sentido. Seria esse período, né? Então, pensando só os servidores dessa época. Porque a mudança do regime, não, se é ilegalidade ou não, não está em causa aqui. Não está. Sobre a mudança de regime, se é ilegal ou não é, para efeito da ação anulatória, eu penso que não. Então vamos fazer o seguinte, Pedro, para não ficar aqui assim, vou pedir prorrogação de vista para ver sobre esse aspecto da possibilidade de declarar parcial nulidade do auto de infração, no sentido de limitá-la apenas aos servidores municipais, né? Tem um regime seletista até o ingresso da ação da lei municipal e que o regime estatutário, não é isso? Excelência, pela ordem, eu poderia só esclarecer um fato. Essa questão da limitação do FGTS por todo o período está sendo objeto da execução fiscal que está tramitando na Justiça Federal, que o município já conseguiu o reconhecimento da prestação geral do crédito principal. Essa aqui trata apenas da sanção administrativa, que ela foi aplicada, ela é aplicada com base na quantidade de trabalhadores que foram encontrados pelo autor fiscal do trabalho sem que houvesse recolhimento de seus FGTS. Então, há um quantitativo que a lei estabelece e um parâmetro para o auditor fixar, arbitrar o valor da multa. Então, eu acho que fica pouco provável se conseguir fazer com essa delimitação a exclusão desse valor da infração. Porque a valoração dessa multa é em quantidade de trabalhador que foi detectado durante o período. Doutor João pede provação de vista. Eu vou pedir, doutor. Eu acho muito providencial, doutor João, como foi bem debatido aí, né, da competência dos senhores auditores, da consequência dessa anulação, e agora com esse complemento da informação do doutor Aldo. Não é o valor do não pagamento, é a quantidade de empregados encontrados na suposta condição de não ter feito o recolhimento. Se possível, se eu pudesse até trazer um memorial depois para poder analisar mais. Leva, excelência. Viu? A gente leva um memorial para deixar mais esclarecida essa questão. Viu? Okay, prorrogação de vista, doutor João Leite. Obrigado, bom dia, doutor Aldo. Obrigado a todos. Bom dia. O próximo é o 27 da ordem. 27 da ordem é um recurso ordinário número 1402, dígito 67, do ano de 2017. É o 27 da ordem, recurso ordinário número 1402, dígito 67, relator ao desembargador João Leite de Alencar. São recorrentes Articola Química S.A., Marco Polo S.A., recorrido é Douglas Mota de Melo, Gatron Inovação em Compositos, M. Costa Participações e Investimentos, tem inscrição de sustentação oral pela recorrente Lites Consorte Marco Polo S.A., advogada Fernanda Silveira da Silva. É o 27 da ordem, recurso ordinário número 1402, dígito 67. Eu não vi doutora Fernanda na sala. O nosso voto inicial aqui é no sentido de conhecer dos recursos da rede de consórcio, o mérito negado de provimento, em relação à questão da aplicação de IPCA, limitar o TR até a adesão final da Corte Constitucional. Estou de acordo. Vou tomar, senhor presidente, vou aqui tomar uma aguinha. Está parecendo mesmo. Tá. Eu corri a garganta. Também já acordo, não sei se vou aproveitar também essa aí. O senhor desligou seu áudio, doutor João. Doutor Marcelo, pedi licença também para dar uma afastada, daqui a pouco vem. Tranquilo, tranquilo. Ficou nós dois, Rafael, aqui, olhando para a cara do outro. A doutora Carolina abandonou a gente. Foi.
Mas doutor Marcelo, o que você fala com a doutora Wanda? Eu falei um pouco aqui com ela, Rafaela. Sim. Ela parece que fala numa labirintite algumas coisas. Ah. E diz que está com suas razões com medo de hospital e estava em contato com o doutor Kleber. É, aí ele orienta direitinho para exame, medicação. É. Eu confio demais nele, demais. Também, gosto muito. Até essa ela. Costuma ser lúcida e muito providencial as orientações dele. Exatamente. Então, só faltaram confirmar, doutor Catão, que eu mandei uma mensagem para a saúde, disse que estava tentando ligar para ele, só faltaram confirmar doutor Catão e doutora Wanda, que também não me confirmou. Eu também falei com ela agora, assim, também, com ela não, com ele. Com ela eu não toquei no assunto, nesse momento eu achei indelicado. Com ele eu falei dessa reunião. Ele vai participar? Não me respondeu, não. Eu posso, como só faltam eles dois, eu posso de qualquer maneira enviar a comunicação? Por gentileza. Porque seriam seis confirmados, né? Pronto, eu vou iniciar o comentário. Bom dia, doutor Marcelo. Está enclausurado, nunca mais vi por aí? Com o do corona? Aqui, as coisas em ordem, enquanto Vossa Excelência julga uma pauta quente aqui hoje.
da testemunha do reclamado. E o próprio preposto também, quando foi ouvido, também foi nesse sentido, de que havia três perfis, carro próprio, moto e transporte alternativo. Então, do conjunto probatório, parece que para a efetivação desse serviço, que era oferecer o crédito, o microcrédito, em diversas regiões, ali na zona rural e talvez em alguns povoados, na região de Santana do Ipanema, parece que a moto era necessária. Esse é um ponto, é o fato. Então, esse fato parece que ele está bem encaminhado aqui no processo. O outro lado também é muito bem colocado na sustentação, é saber a parte jurídica. Eu até tenho sido vencido aqui em alguns processos, notadamente nos processos em que figuram como partes as empresas vinculadas à Ambev ou empresas de refrigerantes, porque essa categoria foi alcançada pela liminar concedida pelo juiz federal em Brasília. Minha posição tem sido a de entender que a lei não careceria sequer de regulamentação, mesmo quando ela diz lá que ela estabelece algum que haveria uma regulamentação, mas não para o fato. Andou de moto, está na lei, é periculosidade. Então, feito esses esclarecimentos, eu acompanho o seu relator. Excelências, muito obrigada. Assim, eu peço autorização para me retirar aqui da sessão. Até mais. O próximo é o 29 da ordem. 29 da ordem é o agravo de petição número 320.00.70. É o 29 da ordem, agravo de petição número 320.00.70 do ano 2019 da sexta vara. Relator ao desembargador João Luiz de Arruda Alencar. Senhores, esse processo está assinalado como segredo de justiça. Tem inscrição de sustentação oral pelo agravante, o Sindicato dos Propagandistas, Vendedores e Vendedores de Produtos Farmacêuticos no Estado de Alagoas, o advogado Jorge Luiz de Melo Santana, e também tem inscrição de sustentação oral pelo agravante, Sindicato dos Empregados Vendedores Praxistas e Vendedores Viajantes do Comércio no Estado de Alagoas, Sindeval, o advogado Yuri de Pontes Cesário. É o 29 da ordem, esse processo está assinalado como segredo de justiça. O relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. Acho que deve ser retirado, não? A gente costuma, doutor Pedro, até ouvir o relator e os advogados ver se nesse momento processual se é necessário manter esse segredo de justiça. Também não vejo motivo, não, mas aí é bom os advogados se manifestarem. Doutor Jorge Luiz, doutor Yuri? Só para uma questão de ordem e correção de representação processual, eu advogo para o Simprovefal e o doutor Jorge para o Sindeval. Essa singela correção, eu não me oponho ao julgamento e à própria retirada do segredo de justiça. Doutor Jorge? E essa retirada, doutor Jorge, está sendo proposta para esse momento processual, para o julgamento agora. Depois ele continua, se tiver algum documento que requer mais sigilo ou reserva, continua com o segredo. É só para esse momento processual. Presidente, pela ordem, Rafael... Doutora Carolina... Eu creio que é nesse processo que eu estou me declarando impedida. Correto. Suspeita, sim, eu esqueci de alertar. A senhora, é isso mesmo, a senhora se declarou suspeita. É isso mesmo, doutor Carolina. Doutor Pedro, o senhor se manifesta igual ao doutor Yuri, que pode ser julgamento aberto? Pedro Inácio ou doutor Pedro? Não, doutor Jorge Luiz, eu estava aqui com outro nome na cabeça. Concordo, excelência. Então, doutor João, o julgamento é aberto, não vai precisar pedir para ninguém se retirar da sala. Certo, certo. Só para, como de praxe, né, o meu posicionamento inicial aqui no processo é no sentido de conhecer dos agravos e negar provimento a ambos. Tá, mantenha o interesse em sustentação. Quem fala primeiro é o doutor Yuri, é isso que é agravante? Isso.
É, o doutor Jorge, salvo engano, também é agravante, mas, salvo engano, foi um recurso adesivo, salvo engano. Então, Vossa Excelência, pela ordem, doutor Yuri. Ok, excelentíssimo senhor presidente, doutor Marcelo, momento que eu aproveito aqui para congratular pela assunção à presidência do Agreste Tribunal. Por motivos de trabalho, eu não pude estar presente à posse, mas eu nem rogo, eu afirmo que tenho plena certeza do êxito de vossa gestão, por todas as qualidades que Vossa Excelência carrega e as mantém íntegras desde o tempo da advocacia. Então, não tenho dúvida de que o Tribunal e todos aqueles que se valem, direto ou indiretamente, do Serviço da Justiça do Trabalho aqui em Alagoas, ganham muito com vossa gestão. Aproveito também para saudar o excelente desembargador relator Dr. João Leite, o excelente desembargador Pedro Inácio, a excelentíssima juíza convocada, doutora Carolina, a ilustríssima representante do Ministério Público do Trabalho, a ilustríssima servidora Rafaela, que está sempre nos auxiliando e nos ajudando, e a todos os colegas que nos escutam. O caso... Eu agradeço os votos, só interrompendo Vossa Excelência, sem tomar o tempo, agradeço os votos e a confiança de sempre, doutor Yuri. Obrigado, excelência. O caso diz respeito a uma grave de petição numa ação cautelar que já se encontrava em execução, tendo em vista os saldos remanescentes de verbas sindicais que tinham sido determinados pelo juízo o sobrestamento e o acautelamento de tais valores na cautelar. A cautelar, que ela foi manejada ainda sob a égide do CPC de 73, aplicar subsidiariamente essa justiça especializada, ela se fez necessária porque, no final de 2008, o Simprovefal, o meu cliente, foi instituído como um sindicato específico da categoria de propagandistas de produtos farmacêuticos, e o Sindeval entrou com ação declaratória tentando... anular e invalidar os atos constitutivos do novel sindicato Simprovefal. Como nós sabemos, a ação declaratória, o simples ajuizamento dela não susta a validade dos atos. Ela tenta, ao fim do provimento jurisdicional, declarar que se aí sim vier, vai ser um efeito extinct dessa invalidade ou, a depender do caso, alguma modulação de efeito em razão de uma própria segurança jurídica. Mas não foi isso que ocorreu. O processo principal passou por todas as instâncias processuais, sendo até a nossa Suprema Corte, e mantida a decisão de primeira instância em todas as instâncias, reconhecendo a validade. E no curso, já em 2009, ainda engatinhando a ação principal, o Sindeval continuou a exarar editais e comunicados requerendo às empresas que depositassem as contribuições sindicais até aquela época obrigatórias, que depositassem para ele. Ciente dessas informações, foi manejada uma ação cautelar que pediu que todas as contribuições sindicais, com uma demonstração de boa-fé processual do próprio Simprovefal, porque ele tinha a certeza de que ele a partir de então, era um legítimo representante, e, portanto, ele tinha direito a receber, como consectário legal, a sua própria Constituição, receber as contribuições sindicais decorrentes dos seus representados. Tá? Ele solicitou em juízo que todas as contribuições sindicais passassem a ser depositadas em juízo. E eu fico muito confortável de tratar esse tema com a presente turma, porque nós temos dois dos membros que vivenciaram isso muito de perto, desde o processo principal, como a própria ação cautelar. Então, foi deferida a liminar desde 2009, tá? E assim permaneceu reiteradamente, ano após ano. Por quê? Porque o Sindeval continuava a publicar editais ao longo dos anos seguintes, comunicando às empresas, seja por diário oficial, seja por comunicado direto,
de que ele era o representante da categoria e, portanto, ele deveria receber essas contribuições. E, com isso, o que é que se viu nos autos? Diversas empresas não atenderam ao comando jurisdicional e depositaram, que nós só viemos a saber isso mais à frente, depositaram na conta do Sindeval. E, desde o momento, quando nós passamos a ter essas informações, comunicamos, inclusive, nos autos de ação cautelar, de que o Sindeval ele vinha agindo com má fé e deslealdade processual e que estava recebendo valores que deveriam estar depositados em juízo e, como tal, requeremos que esse depósito já fosse transferido. O juízo, à época, determinou a manifestação do Sindeval, que se manteve inerte, e o próprio juízo disse que a eventual encontro se faria, obviamente, após o trânsito julgado da demanda no momento da apuração de valores. E assim transcorreu toda a ação cautelar. A ação principal, ela transitou em julgado em 2016, a ação cautelar mais ou menos nesses meandros, e nós iniciamos, a partir de então, uma verdadeira saga para levantar os valores que já tinham depositado em juízo, e isso foi feito, mas e mais, ir atrás dos valores correspondentes aos que não foram depositados em juízos e que nós apontávamos que foi para a conta do Sindeval. O Sindeval foi por diversas vezes instado pelo juiz para se manifestar, utilizou de todas as artimanhas processuais para não informar de maneira transparente, alegando impossibilidade de informação, alegando que isso já teria sido gasto, das diversas maneiras. Nós solicitamos expedição de ofício aos bancos, Banco do Brasil e Caixa Econômica, e a partir de uma lista que foi obtido acesso, o próprio Simprovefal fez uma quantificação, porque não caberia a gente, pela própria impossibilidade de elaborar uma prova diabólica ou documentos que não, o Simprovefal não detinha posse, e sim o Sindeval, mas mesmo assim elaboramos uma quantificação desses valores recebidos pelo Sindeval, repito, de má fé, ao longo de todo o processo cautelar, que deveria estar nos autos, e não foi, eles receberam, não informaram, se utilizaram dos valores, nós manifestamos ao longo dos anos que isso estava ocorrendo, e sempre foi dito pelo juízo que no momento da execução todos esses valores deveriam ser levantados. Pois bem, quando nós apresentamos essa informação, a própria juízo realizou uma audiência e tentativa de conciliação, constatando de que o Sindeval estava adotando outras medidas que não as esperadas processualmente para não fazer a informação, o juízo determinou o bloqueio das contas no valor total apresentado pelo Simprovefal. E, depois disso, com a existência já de alguns parcos recursos bloqueados, o processo volta a concurso quando, das diversas vezes, o Sindeval tentava adentrar novamente ao mérito de uma demanda que já tinha transitado em julgado. Tá? A juíza toma uma decisão para a gente, surpresa, uma enorme surpresa. Por quê? Porque ela simplesmente finda um processo na qual não está encerrado com a apuração de tudo que se deveria estar sendo levantado nos autos e informa que tal demanda deveria ser objeto de uma ação de cobrança. Mas nós temos que lembrar que a ação cautelar manejada sob a égide do CPC de 73 ainda, ela era uma ação própria, em que pese ela andar conexa, ela andar em paralelo à ação principal. Tá? E com ela tem todas as naturezas da ação, inclusive a execução dos valores. Nós não estamos aqui reivindicando valores que, porventura, as empresas não pagaram, que se aproveitaram do imbróglio jurídico entre os sindicatos e não pagaram. Nós estamos reivindicando os valores que foram depositados por erro, através das empresas, seja por erro induzido ou por erro puro e simples, para o Sindeval, foi cientificado ao longo dos autos. Isso que estava ocorrendo, por má fé e deslealdade processual, o Sindeval não depositou tais valores em juízo, ou no mínimo os separou para ter isso contabilmente registrado, e cria agora artimanhas para tentar sustentar uma impossibilidade de cumprimento. Excelências, com todas as vênias,
ao costumeiro acerto do juiz de piso. A tal decisão é referendar uma conduta da qual não se espera ao longo de anos de um processo judicial que envolveu dois sindicatos com diversas... Tá, eu encerro, peço mais 10 segundos para encerrar. Então, tal postura, na verdade, ela só vem premiar uma conduta desleal praticada pelo Sindeval. Por tais motivos, o Simprovefal requer o provimento do agravo de petição para reformar a decisão e determinar o prosseguimento do feito executório. É, doutor Jorge, né? Isso. Boa palavra, doutor Jorge. Primeiramente, boa tarde a todos, embargadores presentes, advogados, serventuários da Justiça do Trabalho, todos aqueles que nos acompanham aí através do link ao vivo. Gostaria de esclarecer a Vossas Excelências, primeiramente, que o Sindeval, ele não se apropriou ilegalmente de R$ 800 mil como o Simproveval tem alegado na sua peça. Esclarece, Vossa Excelência, que o sindicato Sindeval, ao qual eu represento, na época, ele representava os propagandistas e representantes de remédio, cerca de aproximadamente 100 sindicalizados, e os vendedores de forma geral, de algumas empresas como Ambev, Souza e Cruz, Bombril, Yakult, Seara, Verde Mares, Asa Branca, dentre outras, que totaliza um total de 2.500, a mais de 2.500 sindicalizados. E a parte da qual o Simproveval representa, que são os trabalhadores de remédio, é uma parte muito pequena desse total. Então, se Vossas Excelências, claro que o valor de 800 mil ele parece exorbitante, mas quando Vossas Excelências pega 800 mil, me perdoe, e você, durante esses 8 anos, divide ele por 8 anos, você vai ter uma arrecadação aí de aproximadamente R$ 100 mil por ano. Aproximadamente uns R$ 8.300 de arrecadação mensal, que parece muito pouco em relação para se manter um sindicato, onde esses R$ 8.300, eles correspondem, Vossa Excelência, não somente ao total dos propagandistas de remédio, mas também de toda a classe a qual o Sindeval representava e ainda representa nos dias de hoje. O juízo de primeiro grau, ele oficiou a Caixa Econômica para sanar essa dúvida de saber de quais valores seriam correspondentes ao Simproveval, e foi enviado, naquele momento, ofícios à Caixa Econômica e ao Banco do Brasil. Quando a Caixa Econômica voltou esses ofícios, ela voltou nos extratos com a informação da seguinte sigla, a REC-SIM. E, através dessa sigla, não teria como identificar de onde seriam esses valores, se corresponderiam às empresas, aos trabalhadores do Simproveval ou do Sindeval. E naquela oportunidade não teve como a Caixa Econômica, segundo ela, informar de onde seriam essas empresas. Outro ponto que deve ser esclarecido é que essa apresentação, ela trata-se de uma ação cautelar. Ela foi ajuizada pelo Simproveval, em que se postulou a determinação de que as empresas alencadas na própria petição inicial do Simproveval, elas depositassem esses valores em juízo. Ocorre que, na ação declaratória, naquela que reconheceu que o Simproveval era o sindicato autorizado a representar a classe, ela não determinou nenhuma devolução e nenhuma obrigação em relação às contribuições sindicais. Não há nenhum título executivo nesse sentido. Logo, toda essa matéria atinente à cobrança dessas contribuições,
elas deveriam ter sido objeto de uma ação própria de cobrança em face do Sindeval. É algo que jamais aconteceu. Outro ponto interessante também, que vale a pena esclarecer a Vossa Excelência, é que o sindicato autor, o Simproveval, ele somente passou a representar a categoria em 2016, após o registro do Ministério do Trabalho e Emprego. E registre-se que o Simproveval deveria ter pleiteado na cautelar que o juiz determinasse logo a sua inscrição no antigo Ministério do Trabalho para que obtivesse de imediato o registro sindical para ter personalidade sindical, o que não ocorreu. Foi juntado nos autos também, Excelência, o cadastro atualizado do Simproveval, onde noticia que, naquele momento, o sindicato recorrente ele só teve o seu cadastro ativo em 25/6/2016. Então, dessa forma, Excelência, fica comprovado que o Simproveval somente passou a ter natureza de sindicato em 2016. Então, vamos lá, de 2009, onde decorre todo esse embrólio jurídico, até 2016, quem registrou as convenções coletivas de trabalho, os acordos coletivos de trabalho, as negociações com sindicatos e empresas, foram todas o Sindeval. Até 24 de fevereiro de 2016, o Simproveval ele tinha registro de associação comum, um registro civil de pessoa jurídica, e somente adquiriu personalidade sindical em 2016. Esse é o entendimento da súmula 677 do STF. Então, dessa forma, a sentença que declarou a representatividade do Simproveval, ela teve efeito ex nunc, onde o sindicato autor somente passou a representar a categoria após o seu registro. Aí eu lhe pergunto, Vossa Excelência, com relação... a gente sabe que antes da reforma trabalhista, Lei 13.467/2017, as rescisões contratuais de trabalho... com mais de um ano de serviço, ela tinha, para ter validade, tem que ter a obrigatoriedade de ser homologada no sindicato representante da categoria. Ou seja, de 2009 a 24 de fevereiro de 2016, foi o Sindeval, a qual eu represento, que representou a categoria nas homologações de TRCT, entre outras. Esses TRCTs, eles produziram e continuam a produzir os efeitos ainda hoje. Então, dessa forma... todas as convenções coletivas de trabalho firmadas com os sindicatos, os empregados e produtores farmacêuticos produziram efeitos produziam e continuam a produzir efeitos ainda hoje. Então, dessa forma, Excelência, eu encerro a minha fala esclarecendo para Vossas Excelências que todas as contribuições anteriores a 25 de fevereiro de 2016. Se forem realmente devidas ao Simproveval, acontecerá o enriquecimento lícito sem causa da entidade autora, ferindo os princípios de razoabilidade e da proporcionalidade e ancorados pela lei maior. Então, Excelência, essas são as minhas alegações a respeito do delicado. Relator, doutor João. Pronto. A questão realmente está posta aí pelos advogados. Tem uma questão muito interessante aí, de processual. Veja só. A ação cautelar foi proposta incidentalmente, em razão da existência da ação declaratória de nulidade, mas com um objetivo diferente, ou seja, com a que houvesse um resguardo quanto ao uso das contribuições sindicais, determinando para que as empresas, né, recolhedoras dessas contribuições sindicais depositassem em juízo os valores dessas contribuições sindicais. Veja só, na época em que foi ajuizada essa ação, estava vigente o Código de Processo Civil de 73. A gente sabe que o Código Civil atual, 2015, diferentemente de 73, ele deu uma maior autonomia aos processos cautelares, tanto que a palavra cautelar, os quais é substituída pela questão da tutela de evidência, por causa de urgência, dando uma maior autonomia a essas ações. O que ocorria é que no processo civil,
de 73, conforme prevê os artigos 806 a 808 desse Código de Processo Civil, vigente à época do ajuizamento da cautelar, estabelece claramente que as cautelares, as ações cautelares, elas teriam uma natureza acessória. E nesse caso especificamente, o que aconteceu? O objeto da ação declaratória de nulidade era tão somente uma ação declaratória, nesse sentido, sem qualquer cunho condenatório, como bem deixou claro a juíza que extinguiu a ação cautelar. Ou seja, não havia no bojo do processo onde se discutia a legitimidade dos sindicatos qualquer pedido de condenação do Simprovefal, no sentido, ou qualquer condenação do Sindeval, ou seja, uma reconvenção, para o pagamento dessas contribuições previdenciárias. De forma que, quando o Simprovefal ingressou com ação cautelar, no sentido de que houvesse um depósito dos valores da contribuição sindicais, e foi deferida essa ação, essa medida liminar, pelo artigo 806, ele teria 30 dias para propor a ação principal relacionada a este objeto, e seria uma tutela definitiva quanto ao direito a essas contribuições sindicais. E essa ação principal não foi promovida. Então, o que aconteceu? Na realidade, quando o juiz foi julgar o mérito da ação cautelar, o juiz não observou essa questão relacionada à propositura de uma ação principal, relacionada ao objeto da ação cautelar, e mesmo assim julgou e ratificou a liminar concedida, quando na realidade deveria ter extinto, sem resolução de mérito, considerando o que prevê o artigo 808 do CPC vigente à época. Ou seja, na vigência do Código de 73, a parte teria que propor a ação principal para manter os efeitos da medida cautelar obtida. Não propondo a ação principal, estaria cessada a eficácia da medida cautelar. No entanto, o juiz de primeiro grau não observou essa questão e deu uma decisão de mérito, ratificando a cautelar que foi dada. Veio para o tribunal também não observou a questão da ação principal e manteve a decisão da cautelar. Vem agora para a execução. Veja só, o que é que a juíza diz? Que, de fato, a ação cautelar, pela sua natureza acessória, ela não pode se converter em uma ação executiva, porque falta justamente os requisitos legais para isso. Pelo Código de Processo Civil, ela teria que, na realidade, ser extinta. Mas o que o juiz fez? Então, ele fez uma modulação. Ele disse, olha, em relação aos valores que não foram pagos, ou que foram pagos diretamente ao Sindeval, o que tem que o Sindeval fazer é entrar com uma ação própria, cobrando desse sindicato esses valores da contribuição sindical ou das empresas que fizeram diretamente. Aí vai ser a opção de um litisconsórcio ou não, que o Sindeval vai ter que escolher nessa ação que ele vai promover. Mas não promover uma execução de uma decisão proferida numa ação cautelar que deveria ter sido extinta porque não foi promovida a ação principal, mudando a natureza jurídica dessa ação cautelar para uma ação condenatória né, nesse sentido. Porque a natureza é acessória, e isso não modifica com a decisão prolatada pela sentença, pelo primeiro lugar, e nem pelo tribunal. E aí, modulando os efeitos dessa questão, foi que a juíza disse, olha, em relação aos valores que não foram pagos ou que não foram depositados, nada a fazer, tem que o Simprovefal entrar com ação própria cobrando. Agora, em relação aos valores que estão depositados em juízo, considerando a decisão colatada pela sentença e confirmada pelo tribunal, libere-se para o Simprovefal. Então, foi um meio termo que a juíza adotou, modulando justamente os efeitos da decisão, considerando que não cabia mais nenhuma ação executiva
de uma decisão proferida numa ação cautelar, cuja ação principal não foi promovida, e, ao mesmo tempo, garantindo a liberação dos valores que foram depositados para o Simproverfal. Daí eu entendo que realmente a decisão adotada pelo juiz de execução foi correta ao extinguir a ação e liberar os valores que estivessem depositados para o Simproverfal, como está ali definido. Por isso que estou conhecendo, digamos, os agravos e negando o provimento. Mas fico aberto também à ponderação dos colegas a respeito. Eu gostaria de fazer só um esclarecimento, prometo que não é réplica nem discussão das ponderações, doutor João. Pois não, O único ponto da alegação que se faz é que os valores foram para o Sindeval por descumprimento de ordem judicial. Ao longo do feito, existem diversos requerimentos e determinações de juízo que assim o fizesse e não foi feito. Se esses valores tivessem sido depositados nos autos, esses valores já teriam sido liberados por Simproverfal. Nós não estamos falando de quem deixou de pagar voluntariamente e a gente está na execução. O Sindeval sempre foi réu da ação cautelar. Ele sofreu um comando jurisdicional. Somente esse esclarecimento. Eu concordo, realmente. Mas se houve descumprimento para das empresas, a ação tem que ser contra as empresas, uma ação principal, e não a tornar a ação cautelar, da sua natureza ser acessória, para torná-la como se fosse uma ação de execução, entendeu? É nesse sentido que eu acho que realmente foi nesse sentido que o juiz atuou. Mas realmente é uma questão, não é fácil não. É uma certa complexidade aí processual. Mas eu estou à disposição também dos colegas. Eu discordo de fundamento, doutor João. Assim, não acho que as empresas descumpriram nada. Eu acho que quem descumpriu foi o sindicato. O Sindeval, a partir do momento que já tinha, primeiro, a decisão na ação movida, e aí foi o equívoco do Simproverfal, porque ele, eu acho que talvez a percepção do sindicato de que a cautelar tinha como feito principal a ação que era movida pelo Sindeval, e não era. Esse foi a ação do Sindeval, uma ação declaratória, que ele acabou vencido. Então, nesta ação, não tem qualquer execução, é ação declaratória. Esta ação aqui, incidental, não era ação incidental aquela ação, era uma acidental preparatória para a ação de cobrança que não veio. E é essa a razão da justiça que eu estou com a sentença aberta. Então, ela fez muito bem e adotou essa, o que o doutor João Leite falou, uma posição intermediária. Ela mandou liberar o que estava em juízo ao titular do direito, ao Simproverfal. E foi liberado. Simproverfal. Simproverfal. Os nomes são complicados, né? Mais difícil que a coisa. Parecidos e não é comum a gente. Agora, não. Penso que a ação de cobrança será contra o próprio sindicato, que naquilo que recebeu indevidamente. Porque as empresas já pagaram. Né? Então, aí não tem como. Então, acompanhe o seu relator. Muito interessante o debate, né? E com todas as venhas aqui aos advogados e ao doutor Penacho, acho que João Leite, nesse aspecto aí, superou na didática da explicação. E eu estou de acordo com o relator e quanto aos termos que foram apresentados, divergência ou de considerações diferentes do Dr. Pedro Nácio, entendo que não se comporta no objeto da ação cautelar a cobrança de valores pagos indevidamente, não só porque seu objeto é apenas o de preservação da utilidade da decisão proferida em outro processo, mas também porque a própria parte formulou o pedido nesses termos, de modo que violaria, no nosso entendimento, o princípio da inércia da jurisdição à determinação de cobrança nesse mesmo processo. Por isso, entendo que em ação própria de cobrança deve ser dirimida a questão levantada na divergência, não seria uma divergência nas considerações do Dr. Pedro, com relação especificamente à dúvida sobre quem deve constar no polo passivo desta ação de cobrança, até porque há diversas possibilidades a envolver essa questão.
por exemplo, saber se as empresas que continuaram pagando as contribuições tiveram ciência da decisão transitada em julgado, que definiu a legitimidade do sim proveal. Na sustentação aí falou de centenas de empresas, até algumas empresas conhecidas, e que provavelmente não fez parte, não foram notificadas. Dentre outras possibilidades, que somente tem cabimento, a meu ver, em ação própria, talvez com a presença de empresas e do sindicato no polo passivo. Acompanho o relator. Doutor Marcelo, eu também estou acompanhando o relator. A discussão é só paralela mesmo, sabe? Eu acho que... É claro, e eu fiz as considerações quando tinha citado divergência, não foi divergência, foi pontuações de visão diferente, não foi divergência. Eu acho que na ação... E essa questão, senhor Pedro, aí a gente viu, falou, e a gente olhou aqui o processo, a quantidade que tem de empresas que era... que contribuía, né? Falou até algumas conhecidas aí, Asa Branca, do Rafael Tenor e outros, que na época não era desse ramo de farmacêutico, pelo menos. Exatamente. Você mensurar isso nessa ação agora, nessa ação acessória, não temos como fazer, no meu entendimento. E assim, eu estava também propenso até a pedir vista, mas é como disse, doutor João superou a expectativa na didática, na explicação, que para mim não restou dúvida. Não, eu não fui. Luzão também acompanha, doutor João. Mas não é funcionamento de resto, não. Né? Não preciso consignar nada, não. Não, não precisa consignar, não. É só a argumentação. É um processo delicado, né? Os advogados também que fizeram, doutor Yuri, doutor Jorge Luiz, foram muito felizes também na situação. Então, acho que cabia para a gente aqui alguns breves esclarecimentos. Eu respeito a posição do tribunal, agradeço a atenção, desejo um bom trabalho e um bom final de semana para todos. Igualmente, senhor. Obrigado também, doutor, pela participação e também foi muito feliz também com o senhor e o outro colega nas explicações, defendendo o convencimento de Vossa Excelência. Obrigado, bom trabalho. Doutor Marcelo, tem outro pedido de preferência com julgamento já, quer dizer, com sustentação oral já feita. É o penúltimo da ordem, o 22 da ordem, ele está sem microfone, é o 22 da ordem, é o recurso ordinário número 1140, dígito 40, do ano de 2019, da quinta vara, é o 22 da ordem, recurso ordinário número 1140, dígito 40, está com prorrogação de vista ao relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. Doutor João? O nosso voto aqui é no sentido de, deixa eu dar uma lida aqui na conclusão, conhecendo o recurso ordinário, depois de no mérito dar provimento para reformar a sentença, afastar a prescrição penal declarada pelo juiz de origem e condenar o município demandado a pagamento dos depósitos fundiários de todo o período seletista, observando-se a prescrição centenária e autorizando-se a dedução dos valores pagos aí dentro do título. Devo recorrido ainda proceder à individualização das contas do GTS, de todos os servidores do antigo regime seletista. É a nossa conclusão. Eu vou pedir vistas nisso, doutor Marcelo. Ah, já vai ter votação. Não, já teve, né? Já teve. Eu vou pedir vistas nesse processo. Seu áudio está desativado, doutor Marcelo. Vista, doutor Pedro Nasso, doutora Carolina, aguarda. Obrigado, Rafaela. Aguarda sim, então vamos ao próximo. Obrigado a todos. Obrigado. Um abraço. Um abraço, doutor Roberto. Volta na ordem normal, é o 18 da ordem. 18 da ordem é o recurso ordinário número 778-75 do ano de 2018 da quarta vara. É o 18 da ordem, recurso ordinário número 778-75, relator do desembargador João Leite de Arruda Alencar. São recorrentes por Goênio e Dália de Advogados, e também Maciel Agostinho dos Santos, recorrido BRF-SA. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, advogada Maria Zeane Tito. É o 18 da ordem, recorrente número 778, dígito 75. Doutora Maria Zeane Araújo Tito. Doutora Maria Zeane está presente? Eu não estou vendo o nome dela, Rafaela. Eu também não lembro dela ter entrado na sala, não, doutor. Doutor João, quer antecipar a conclusão aí da... Vou antecipar. Conhecer dos recursos,
No mérito, negar provimento ao recurso do escritório julgado da chamada e dar provimento ao recurso obreiro para reformar a sentença, condenar a empresa a pagamento de horas extras com concessão a menor do dia de jornada e por labor extraordinário condicional de 25% e divisão 220 para o trabalho além da oitava hora diária, considerada a jornada praticada das 7 às 17, segunda a sexta-feira, com 30 minutos de avalo, e das 7 às 15, 3 sábados por mês, com reflexo sobre aviso prévio, férias, excesso de salário, fundo garantido e multa de 40%. Reduzir os valores pagos sobre o mesmo tipo. Também a atualização monetária e juros de mora na forma da suma 381 do TSP. Doutor Pedro, doutora Carolina, mantém o acompanhamento ao relator? Acompanhando. Unânime. O próximo é o 16 da ordem. 16 da ordem é o recurso ordinário número 754, dígito 92, do ano 2019, da décima vara. É o 16 da ordem, 754, dígito 92, o relatório do desembargador João Guilherme de Alencar. São recorrentes os Josipan da Trindade de Santos e também Lojas Gui do Comércio Limitado. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o Adriano Costa Avelino. É o 16 da ordem, recurso ordinário número 54, dígito 92. É, também, antecipando a conclusão, estamos conhecendo os recursos interpostos pelas partes. No mérito, dá provimento ao apelo patronal para reformando a sentença, excluída a condenação, pagamento de diferentes comissões e ainda da faculdade morais, e dá parcial provimento ao apelo obreiro para condenar a demandada ao pagamento de férias aquecidas de um terço, em dobro, relativos ao período aquisitivo de 2017 a 2018. É o nosso voto, proposição de voto inicial. Doutor Avelino, satisfaz ou vai fazer uso da palavra? Presidente... Senhora, falhou o áudio, doutor. Está ouvindo agora? Agora melhorou. Privilegiando o entendimento do digníssimo embargador relator, eu dispenso a apresentação e agradeço a atenção do excelente para esse processo. Doutor Pedro, doutora Carolina? Só uma questão aqui, doutor João Leite. Eu estou de acordo. Na autuação, consta Lojas Guido, advogada, Simônia Braga Trajano, acho que é o contrário. Doutor Adriano é o advogado da loja ali. Correto. Aqui no cabeçalho, né? É só no cabeçalho. Só no cabeçalho. Só no cabeçalho. Não é autuação, não. Acho que é o cabeçalho apenas. Só o cabeçalho aqui da. A autuação está correta, doutor. Só é o cabeçalho mesmo. Vou corrigir o cabeçalho. Estou de acordo. Então, o nome. Doutor Marcelo, começa agora mais uma sustentação oral, que é segredo de justiça. E depois disso, só temos mais dois processos que estão com prorrogação de vista. Para que a gente não esvazie a sala e corte a transmissão da sessão, posso antecipar esses dois que não têm sustentação? Pode sim. Então, é o 20 da ordem. 20 da ordem é o embargo da declaração número 1042-45, que está com prorrogação de vista ao relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. É o 20 da ordem. Eu pedi prorrogação de vista porque o embargante ele trouxe alguma documentação relacionada ao seguro esportivo que não tinha sido ajuntado no processo, mas infelizmente em pé de embargos a gente não tem como acolher o conhecimento desse documentação considerando a suma 08 do TST. A alegação do clube é de que por conta da situação lá do Pinheiro, da evacuação, o trânsito não ter condições de juntar a documentação. Infelizmente, que não é possível conhecer da documentação e estou apenas rejeitando os embargos e rejeitando também a aplicação de multa ao clube. Infelizmente, temos esse limite, né, doutor João? Porque, assim, realmente o clube fica naquela região do Mutange, teve que transferir campo e tudo. Doutora Carolina e doutor Pedro acompanham, né? Sim, acompanho. Unânime. O outro é o 21 da ordem. 21 da ordem é o agravo de petição número 1087-1080, que está com prorrogação de vista ao relator desembargador João Leite de Arruda Alencar. É o 21 da ordem.
Aqui é uma questão interessante. É? Esporte Clube. É o seguinte, esse clube, ele é lá de Campinas, né? Ou daquela região ali da jurisdição da 15ª região. Ocorre que lá o juiz da vara... Qual é a vara? Deixa eu ver. Tem aqui da vara lá. Ele celebrou uma centralização dos processos desse clube lá na vara. Houve esse ajuste lá com o juiz, tal, a 5ª vara. Né? E ocorre que nós conseguimos aqui, através do Bacenjud, bloqueio de valores que chegam próximo até do valor da execução, o valor total. O bloqueio total hoje está R$ 75.518. E o valor da execução importa em R$ 94.000 na época em que houve o Bacenjud. Então, quase, vamos dizer, 80%, 90% do valor da execução. E aí o que acontece é que o executado requereu que esses valores sejam encaminhados para a 5ª vara lá de Campinas, onde está sendo processada essa centralização, a fim de que ela faça o pagamento de acordo com a disponibilidade, né? A própria 5ª vara informa que o ofício, que é o valor, será na centralização, mas que observará também as preferências, as prioridades, tal. Estou entendendo que não tem nenhuma vinculação desse tribunal, a obrigatoriedade legal de encaminhar esse valor para uma centralização que foi consertada lá no âmbito do tribunal do trabalho, lá da 15ª região, lá do juiz da vara do trabalho, de São José dos Campos, com o clube. E por isso estou mantendo a decisão do juiz de primeiro grau, que negou o pedido do clube de encaminhamento desses valores para para a 5ª vara da UTRT da 15ª região. Então estou mantendo a decisão do juiz, por isso estou negando para o clube. Doutor Pedro, doutora Carolina? Estou de acordo. Era negar provimento mesmo. A minha divergência era só essa, que parece que era não conhecer, e agora o doutor João enfrentou. Foi, exato. Não estava não conhecendo, foi. Aí eu alterei. Eu também dou de acordo. Eu consultei a instrução normativa do TST, a 39, e vejo que tem uma faculdade realmente, então eu acompanho o relator. Ok. Unânime, doutora. Desculpa. Unânime, né? Agora é o último da ordem. O último da ordem, que é o 28 da ordem, é o agravo de petição número 10.655.03, agravo de petição número 10.655.03, relator do embargador João Leite de Arruda Alencar. Esse processo foi encaminhado para a sessão telepresencial a pedido do desembargador Pedro Inácio da Silva. É o último processo... A pauta, o 28 da ordem. Ô, Rafael, tem um processo depois dele, né? O 30 não. Ah, tem um embargo de declaração, perdão. Ok. Em relação a esse processo, eu alterei meu voto no sentido de dar provimento, determinando que seja enviado ofício ao CEP para que forneça dados do quadro societário executado, de modo a possibilitar a abertura de incidente de desconsideração, porque de fato o juízo havia indeferido o requerimento do exequente, de certa forma causando um embaraço, né, tremendo a execução, já que dificultava ao próprio exequente a possibilidade de obter a possibilidade de desconsideração da pessoa jurídica da executada. Por isso eu estou alterando meu voto, com a divergência do Dr. Pedro, no sentido de dar provimento para determinar que seja ofício, ao centro. Doutor Pedro, doutora Carolina, acompanha. Porque o cidadão movimentou o processo, peticionou, o juiz disse, não, eu vou declarar a prescrição decorrente. É o cara peticionando ao juiz, que tem todo um aparato à sua disposição, e se negar a praticar o ato, pelo amor de Deus. Eu acompanho o senhor. Me lembra, doutor Pedro, me lembra a expressão lá de um matuto lá do interior, nesse,
É uma capacidade, né? A única forma que ele tem de perseverar, tentar buscar o que tem de direito, é quem tem poderes para isso é o juiz procurar ver. E diz que não pode. É uma capacidade, como diz o cara. É uma capacidade. Mas está sendo, eu acho que está sendo ajustado da melhor forma e procurando ver quem pode pagar e quem tem a obrigação. Unânime, né? Sim. Então, agora é o último microfone, é o 23 da ordem. 23 da ordem, a recurso ordinário número 1208, bispo 33, do ano de 2018, da segunda vara. 23 da ordem, recurso ordinário número 1208, bispo 33, que apontou o desembargador João Leite de Arruda Alencar, tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Antônio Henrique Pedrosa Tenório, e tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Adriano Costa Valinho, ao 23 da ordem, recurso ordinário número 1208-33. Esse processo é segredo de justiça, eu vou confirmar aqui o encerramento da transmissão.